Olá, Porto Velho, olá, Rondônia. Muito boa tarde a você acompanhando a programação da Rondovisão TV. Estamos para mais uma transmissão, mais uma etapa do Campeonato Rondoniense 2024. Vamos aos jogos de volta. Inclusive, ontem foi aberta aí a sexta rodada desta competição. Ao meu lado está aqui o meu querido amigo John John. Olá, John John. Muito boa tarde. Juntos para mais um jogão de bola no Domingão da Rondovisão TV. Boa tarde, Adilson. Boa tarde para você que está nos acompanhando nesse momento aqui na capital rondoniense e também todo nosso querido estado, né? Tá nos acompanhando para mais uma rodada, para esse jogão que acontece aqui direto do estádio Aloísio Ferreira, uma competição que chega na sua sexta rodada. É os jogos de volta, Dilson, né? É os jogos de volta nesse momento. E a bola vai rolar dentro de alguns instantes. Para você que está em casa acompanhando, já manda o WhatsApp para o vizinho para falar assim, ó, tem campeonato rondoniense aqui na Band, no Grupo Rondovisão. A bola rola já já, tem Gênesis e Giparaná, Dilson. Verdade, John, a você de casa que acompanha a nossa transmissão a partir de agora, em definitivo, todos os lances e a emoção desta sexta rodada do campeonato. Afinal de contas, agora os jogos de volta. Vamos, então, acompanhar na íntegra. Essa rodada, inclusive, que foi aberta no dia de ontem, John, será concluída hoje. Então, eu gostaria de pedir para nossa produção, meu querido amigo Emílio Neto e os demais colegas de trabalho na nossa base de apoio. Vamos atualizar a classificação do campeonato, como ficou depois do jogo de ontem. Na sequência, a gente vai mostrar para vocês os gols do jogão de bola de ontem, John. A tabela, quando começa mudança, esta segunda, né, rodada, aliás, essa a sexta rodada da segunda fase, os jogos de volta, ficou assim, ó. Segundo turno do campeonato, a primeira rodada com o primeiro jogo ontem entre Porto Velho e a equipe do Barcelona. Jogão. Ficou desse jeito aqui, ó. Primeira colocação, Porto Velho, com 13 pontos em 6 jogos. Segundo lugar, né, até o momento, Giparaná, que joga dentro de alguns instantes aqui com 9 pontos, com 5 jogos. O Barcelona com 9 pontos. Perdeu ontem para o Porto Velho, que também já tem, soma-se 6 jogos. O VEC, que dentro de alguns instantes também enfrenta, recebe o União Cacoalense. Os dois com 5 pontos aí, ó. E o Gênus, que entra, é o lanterna da competição até o momento, com 2 pontos, já enfrentando, recebendo a equipe do Giparaná. A sexta rodada, os jogos de volta do Campeonato Rondoniense, Adilson. Eu acho que essa fase que o Gênesis atravessa, ainda não venceu na competição, vai trazer um elemento importante para o jogo de hoje, porque basicamente o técnico Wesley tem que vir com tudo, porque precisa virar a chave para entrar na competição de vez. Ontem, os gols do jogo entre o Porto Velho e o Barcelona. Barcelona que havia vencido, inclusive, o Porto Velho lá no início da competição. Foi o primeiro jogo, foi o jogo de abertura do campeonato. Naquela época, o Porto Velho focado nas duas competições nacionais que participavam. E aí, o Barcelona venceu por 1-0. E ontem, o jogo de volta, o resultado foi esse. E o John acompanha para nós aí como é que foi. Cruzamento ali do Fagner. O Atma, a bola sobrou para o Marco Goiano, que abriu o placar. Na sequência, logo depois, o Giparaná empatou. Na verdade, o Barcelona está aí. Replay aqui. A bola sobrou no pé do Marco Goiano. Um dos destaques, inclusive, do Porto Velho Esporte Clube, o Marco Goiano, que vem fazendo a diferença com esse elenco aí. E tá aí, tem aquela comemoração do trenzinho ali, todo se abraçando, né? O Porto Velho, que teve em momentos ali do jogo, muita dificuldade mesmo, né, com a ótima equipe do Barcelona, né? E tá aí o golaço, né? Quando a gente fala golaço assim, é porque foi um golaço de fora da área, a estreia do Lucas Lourenço, né, que veio da terceira divisão do futebol paulista, da A3. E estreou ontem também, fez esse golaço aí. E o Porto Velho que ontem, inclusive, apresentou uma nova fase, né? Ele conseguiu comercializar o name right do time. Isso. Né? E ontem foi apresentado. A partir de agora, legal, né, o nome Deus? Oficial, quero parabenizar, inclusive, a iniciativa privada, que tem, sem sombra de dúvidas, também buscado meios de investir no esporte. A partir de agora, o nosso time da capital, o Porto Velho, um dos times da capital, tem o nome de uma das grandes empresas de eletrodomésticos, eletroeletrônicos do país, né? E isso é muito legal, viu, Netão? Né, a todos que estão acompanhando a gente,
sobre essa situação, né, da iniciativa privada apoiando o futebol profissional. Também é interessante a gente falar sobre o futebol amador, né, futebol de várzea aqui da capital, do estado de Rondônia. Então, isso que é legal, a iniciativa privada, a gente também comenta sobre o poder público, né, eu acho que se aproximar mais e dar essa atenção, né, aos clubes da capital, futebol, esporte no contexto geral, Adilson. É, a partir de agora, então, é o Gazin Porto Velho Esporte Clube. E atenção, porque quem vai mandar na partida é esse trio de arbitragem que já está em campo ali, e o John John vai trazer para nós, então, quem comanda a arbitragem do jogão de bola que começa daqui a pouquinho, Gênos e Gi Paraná, aqui no estádio Aloísio Ferreira. Arbitragem para Gênos e Gi Paraná, o Netão traz na tela a escalação, vindo aqui pela fé, né? Arbitragem, o senhor Edivaldo José Ferreira é o árbitro da partida, ele é fé. O árbitro assistente número 1, José Carlos Sana, também fé. E o assistente 2, o Thiago Ferreira, também fé. Quarto árbitro, o Pedro José Torres. O delegado da partida é o Servílio Patrício. E no financeiro, Almir Belarmino, escalado também o time para conduzir esse jogão, Adilson. O homem da grana. E o visitante já está em campo, tá? Inclusive com um elemento que chama a atenção justamente agora no aquecimento. O Gi Paraná vem a campo com quem, meu querido John? A escalação da equipe do interior do estado de Rondônia, o Gi Paraná, o maior campeão do estado de Rondônia, né? Vem no campo, nesse momento também entra aí a equipe do Gênos, ó, já a gente traz a escalação. Tá aí, sendo recebido pela torcida também, sendo aplaudido, que legal. Bora para a escalação, Netão, da equipe do Gi Paraná. Na sequência a gente traz a escalação da equipe do Gênos, nessa tarde de domingão. Aqui na Band você acompanha um jogão de bola pela sexta rodada do Campeonato Rondoniense. No gol, número 12, Lupita, ele que veio ser titular desde o início da competição, né? O Gabriel, que era do ano passado, né? O titular. Número 2, Apodi, 3, Nildo. O Sávio se machucou, né? No aquecimento. Já foi substituído aqui pelo 22, Guilherme. O número 94, Everton. Número 5, Pink. Experiente Pink, hein? De olho nele. Número 11, Raul. 10, KT. Danadinho KT, viu, Gabriel? Já o Gabriel entra com a gente aqui, esse time de campo nosso. Ele junto com a Lena hoje. E número 16, o Rafinha. Número 30, o Bob. Número 14, Bruno Nascimento. Escalado o time do professor Márcio Parreira. Um dos estreantes do Galo da BR hoje, o Márcio Parreiras, que inclusive vai para o seu primeiro confronto. Ele tem à sua disposição o Gabriel Ian Alemão, também está à disposição no banco o Theo Afonso, o João Pedro, o Irlan, o Theo Afonso, o Samuel, o Arisson, o Luan e o Juan. Lembrando que o Sávio teve uma contusão no aquecimento, muito provavelmente não estará à disposição, mas foi um dos relacionados. Enquanto isso, o time da casa vem com quem? Falando em experiência, parece que um dos elementos encontrados pelo técnico Wesley tá foi na investir imagem, na experiência, não foi não, John? Goleirão Dida tá de volta aí, atenção, os torcedores, né? Do bom futebol, né? É muito legal a gente ver essa valorização. O goleirão Dida tá aí, ó, já nesse diálogo junto com a arbitragem, e ele volta para esse jogão, volta a cena do cenário, né, esportivo, agora dentro de campo, mas jogando como atleta. Nos últimos anos também atuou como árbitro, e um excelente árbitro, viu, Adilson? Perfeito, vamos lá. E o Gênos vem com o quê a campo? Parece que aposta realmente na experiência, né, John? É, tem um dos grandes experientes, que é o Júlio César, né? Bora para a escalação do professor Wesley. Número 23, goleirão Dida tá de volta. Número 3, Negrada. Número 4, Júlio César. Número 5, Panda. Ele que tá de volta, esse time titular. Número 8, Japa. Número 13, Eric Gomes. Número 16, Pedrinho. 10, Pablinho. 83, Carlos Andrei. Número 9, Igor Cabixia, o Cabigol. Número 99, o Ariel Arigol. O time do técnico Wesley Johnson, o capitão é o Dida, Adilson. E os suplentes vêm aí, ó, à disposição, então, do técnico Wesley, o Caleb, também Wagner, Nicolas Juan, Anailson, Adrian, Helder, Cadu, Thiago, Félix. O Gênesis que parece que não tem repetido escalações, né? Vamos ver o que vai dar esse resultado de hoje, mais uma das apostas do Gênesis em busca da sua primeira vitória no campeonato, John John. E a
bola vai rolar a partir de agora. O nosso WhatsApp da Band já está disponível para você interagir conosco. Tem aqui brinde especial. Tem brinde zap, hoje, zap, é? Tem mesmo. O Zap Zap da Band, 999-20-1679. A partir de agora está valendo um vale-compras na Del Motos no valor de R$200. E esse vale-compras não vai sozinho não, porque tem também um ingresso para o show do cantor de pagode mais aclamado do Brasil, Belo. Vai ser dia 6, próximo sábado, na Talismã 21, com assinatura exclusiva da Rondovisão TV, afiliada à Band em todo o estado de Rondônia. Jojo, a partir de agora, Zap Zap da Band está liberado. Estamos com transmissão para televisão aberta, o nosso canal no YouTube e em todas as plataformas digitais disponível para você, Jojo. 999-20-1679. Manda um zap pra nós, é, nessa tarde de domingão. Nesse jogão você concorre aí, um vale-compras, tem ingresso pra você que gosta de um pagode, né? Participa com a gente aí, a bola vai rolar na sexta rodada do Campeonato Rondoniense de Futebol 2024. É jogão, viu? Jogão. O primeiro confronto, Adilson, vale lembrar, né, na primeira rodada do campeonato, foi entre Gênesis de Paraná. A equipe do Giparaná venceu o Gênesis por 1-0. Mas foi aquele, de fato, um jogão de bola mesmo, né, na cidade de Paraná. E hoje, esse jogo do retorno, é o primeiro jogo para as duas equipes nesse retorno. O formato do campeonato são seis equipes. As seis equipes se enfrentam nos jogos de ida e volta, né? Nesse momento, a equipe do Giparaná soma 9 pontos nesses cinco jogos, né, jogados, nesses 15 pontos disputados, soma-se 9 pontos. A equipe do Gênesis, nos 5 jogos, ou seja, nos 15 pontos disputados, soma-se 2 pontos. A equipe do Gênesis não está legal na competição. Precisa de uma vitória hoje, recebendo a equipe do Giparaná, para sair bem, para tentar se recuperar. Ô, mas dá tempo ainda, dá tempo sim. O União Cacoalense com 5 pontos e VEC com 5 pontos, ou seja, três equipes aqui, né, meio que se afunilando para a disputa de uma vaga. Mas tá tudo ok, não tá tudo ok. Mas Porto Velho vem com 13 pontos, Giparaná vem com 9 pontos e Barcelona com 9 pontos, Adilson. É verdade. Né? E a matemática não mente. Não mente, acho que tá tudo muito aberto, ainda tem condições para os clubes, né, se reabilitarem aí e buscarem uma posição mais considerável diante da tabela. E lembrar todo mundo também, John, que nós não teremos rebaixamento nesta edição do campeonato, que é realizado pela Federação do Estado de Rondônia. O Gênesis, pelo que a gente vê, né, do seu posicionamento em campo, ele vai pra cima e vai com tudo. Hoje tem tudo pra ter um jogão com muitos gols. Tá preparada a garganta? Porque ontem foi um jogo de 6 gols, né? Ontem? Não, ontem foi... Não, o último jogo, né? Não, ontem digo foi assim, 3 gols. Ontem pela foi abertura do campeonato, da rodada. Ontem Porto Velho e Barcelona ficou, hein? 2-1. 2-1. Foi 2-1. É, o Thales na Roma. 3 gols, é. 3 gols. É, o Thales com a gargantinha dele. É. A noite no show, o bicho estava destruído. E hoje, John, vai ter muito gol ou não vai ter? Porque os clubes, hoje o Paraná busca-se a liderança novamente e o Gênesis precisa sair lá daquela zona da degola. São três times, olha que legal a tabela. São três times para a ponta de cima e três times aqui para a ponta de baixo. Ou seja, das 4 vagas, dá tempo ainda para o Gênesis, para o União Cacoalense e para o VEC, essas três equipes que disputam nessa, né, essa vaga que pelo jeito vai ficar em aberta ali. Mas bora lá, torcedor do Gênesis, torcedor do Giparaná, a bola vai rolar no Aluizão. Um jogão de bola aqui transmitido direto da capital rondoniense para todo o estado e para todo o planeta também, nosso canal no YouTube. Acesse aí, compartilha. Autoriza a arbitragem, o juizão Edivaldo José. Bola rolando no Aluizão no Campeonato Rondoniense 2024. E as emoções você vai acompanhando aqui, ó. Junto com a gente, lá vem o Gênesis. Pedrick para Pablinho. Pablinho já recebe. Panda tá ali. Jogou na frente, Cabixi. Chegando bem o Gênesis. A bandeira subiu, impedimento marcado. É, a ideia é que o Gênesis comece justamente com essa marcação alta, já buscando meios de abrir o placar, até porque é importante que ele faça esse resultado acontecer logo no início do jogo, John.
no mando de jogo do time da casa, geralmente é os cinco primeiros, né? Cinco primeiros, 10 minutos ali é de pressão, né, Adilson? São basicamente decisivos para o comportamento, né? O visitante tem que se segurar ao máximo e quem está sendo o anfitrião tem que ir para cima com força total. A você que está acompanhando a gente em todas as partes do Brasil e do mundo, o nosso muito melhor boa tarde. As mensagens não param de chegar, John. Ivo Holanda, do 4 de janeiro, dizendo aqui que o Jeep é 2-0 para cima do Genos e está concorrendo aos prêmios de hoje, hein? A galera no YouTube também está compartilhando aí, está mandando mensagem. Lá vem a bola na frente para o Genos, a bola correu demais, arremesso lateral. Nosso time de campo, Adilson, quem está com a gente nessa tarde? Olha, temos hoje dois feras, ô louco meu, quem que está lá? Do lado A é o Gabriel, cadê você, Gabriel? Tudo bem, meu querido? Muito boa tarde. Quais as impressões que você tem para esse início de jogão de bola aqui no estádio Elísio Ferreira? Boa tarde, Adilson. Boa tarde, John Diogo. Boa tarde a todos que acompanham a TV Rondonovisão. Vou passar para você o contra-ataque primeiro, já eu volto com uma. Vem chegando a equipe de Paraná, Gabriel, só um momento. Olha, chegando com tudo, KT, danadinho, eu falei. KT número 10 ali, ó. Recupera a equipe de Paraná. Já a gente volta com o Gabriel. Bola levantada na área para quem? Zagueirão chegou ali, o número 13. Tirou com todos. Quer saber de brincadeira, não? O Eric Gomes. No bate e rebate. Gabriel. Chega com a gente. Olha só, o Paraná vem para cima, né? Vem em busca da liderança do campeonato, precisa de 3 pontos e não está sozinho no estádio. A galera de Paraná comparece aqui na Luísa Ferreira em peso, com bandeirões, vários tambor e companhia. Tudo isso para empurrar o time do Rio Paraná, o galo da BR, do centro do estado. Perfeito, a galera, a torcida do Rio Paraná presente aqui no Aluizão. Quem também está com a gente é a Lena, né, Adilson? Oi, Lena, minha querida, muito boa tarde, seja bem-vinda, estreando conosco aqui, né? Vai acompanhar de pertinho aí, direto do gramado, Lena, boa tarde. Oi, Adilson, oi, John, boa tarde. Pois é, estamos aqui, ó, sexta rodada do Campeonato Rondoniense e hoje o Genos luta aí para sair da lanterna, é isso? Isso, precisa de uma vitória para sair da lanterna da competição, Lena, e se recuperar, né? Nesse campeonato disputadíssimo. Campeonato Rondoniense 2024 é aqui, ó, na Rondovisão TV. Nova Era, tá no Nova Era, tá em casa. Vem saindo a equipe do Genos com o Júlio César, jogando na frente com o Pablinho. Ariel recebe, pede falta. Juizão manda seguir. Cabe show. Já joga na frente, Cabixi, Cabigol. Tenta na frente, pé de mão. O Cabixi fica desesperado ali, Adilson. É verdade, é aquela pressão que a gente falava no começo, assim que apitou o início da partida aí, que o Genos vai com tudo nesse momento decisivo para pressionar o seu adversário em busca de também trazer a torcida para campo, né? Porque tá precisando desse entusiasmo aí, o torcedor do Genos. Vai tocando atrás com o Eric Gomes. Joga ali com o Pablinho. Sempre ele. Passando pelo Apodi. Jogou! Nas mãos do Lupita. Bom goleiro, Lupita, viu? Assumiu a titularidade na equipe. Até então, muito querido pela torcida, o Gabriel, que foi titular na última edição do Campeonato Rondoniense. Vai tocando ali pelo meio com o número 5, Pink. O Gi Paraná vai tentando um espaço. E achou. Lá vem KT. Tentava na frente com o número 11 ali. A bola correu demais com o Raul, que não chegou nela. E o goleirão Dida, que volta ao futebol. Que legal, né, Dias? Muito bacana. Uma experiência como técnico, né? Como técnico não, como árbitro de futebol e agora retorna como atleta, né, na competição. E lembrando a todo mundo que nesse momento, lá no Portal da Amazônia, também nós temos mais um jogo acontecendo no exato momento, simultaneamente, o VEC enfrentando o União Cacoalense. Para todo mundo que acompanha a nossa transmissão em todo o estado, esta é a Rondovisão TV, porque Campeonato Rondoniense 2024 é na Rondovisão TV. É aqui na Band.
Tentava a saída de bola a equipe do Gipa. É verdade, a equipe do Genos ali. A bola sobrou. Arremesso lateral, a Podita ali. Chega por ali o zagueirão, o Júlio César. O jogo mais estudado. E a bola vai subindo muito. A bola no meio com o Pendrick. Pablinho recebe. Vem chegando mais. Bola no meio para o Cabixi. Tira dali o zagueirão. O Nildo, que é o capitão da equipe do Gipa. Raul tá com ela, chegou primeiro o Cabixi. Vai chutar de longe! Cabixi, Cabixi! Cabigol, o apelido dele, Adilson. É, o Cabixi tá dando uma incendiada ali na área do Giparaná. Conseguiu agora realmente surpreender o goleirão do Gipa. E tem a vantagem do escanteio. Pode ser que eles consigam abrir o placar agora, hein? Até porque o Campeonato Rondoniense 2024 é na Rondovisão TV. Pemasa, pneus Goodyear. Tudo para o seu carro em um só lugar. Olha o escanteio marcado, bola na trave! O Genos pressionando a equipe do Giparaná nesse começo de jogo, Adilson! Pois é, começo de jogo com aquilo que a gente esperava realmente, a proposta do Genos é ir para cima com tudo, a sua torcida também vem incendiando aqui no estádio Aloysio Ferreira. E a gente sempre recomenda, venha para o estádio, vamos incentivar cada vez mais esta competição regional. Olha a repetição da jogada aí, ó, bola na trave, John! Bola, como diz Samuel. Não altera o placar. É, como diz Samuel do Skank, né? Nesse caso, tinha alguém para cabecear. É. Bola na trave, não altera o placar. Escanteio para a equipe do Genos. Autorizou a arbitragem. Quem é que sobe, Lupita? Aquele murro na bola. Olha o Panda. Jogou para quem? Olha o Genos chegando. Com Arigol. Cruzamento na área, chega a marcação. Novamente o Nildo, escanteio para a equipe do Genos. Tá pressionando, chegando bem o Genos nesse começo de jogo. A torcida do Genos está aqui no estádio. A torcida do Giparaná viajou também e está aqui no Aloysão e está nos assistindo aqui na Band, claro. Sem sombra de dúvidas. Mais um escanteio aí para o nosso time da capital. Vai autorizar. Japa tá nela. Jogada ensaiada. Panda, Pendrick, vai chutar de longe, Lupita. Goleirão seguro. Olha o contra-ataque na marcação. Quem que tá ali? Quem que tá ali? Reclama ali, ó. Dá bola na mão. O juizão manda seguir. O Panda e o Júlio César deram uma atrapalhada ali. Quase que leva dificuldade pro Dida ali. O Rafinha tava em cima ali e ficou reclamando. Foi bola na mão, professor. E o juizão, segue o jogo. Campeonato Rondoniense 2024 é aqui, ó, na Rondovisão TV. Rondônia Urgente com Marcelo Reis. De segunda a sexta, 11 da manhã. A Podinela. Arremesso lateral para a equipe do Gipa. Alô, torcedor do Gipa, está nos assistindo. Estão nos acompanhando aqui nesse jogão. Que legal tê-los aqui com a gente, viu? Alô, torcedor do Genos também, né? É. Estão nos assistindo aqui de diversos bairros na capital Porto Velho. Tentava a Rafinha. Ah, era o Pablinho ali, ó. A Rafinha estava em cima. Falta marcada. Equipe do Genos. Que até esse momento, com esse resultado, né? Já a gente traz informações aqui também direto da Arena da Amazônia. É no portal da Amazônia, né? Que em Vilhena tem jogão. O VEC recebe a equipe do União Cacoalense. Com esse resultado, o Genos vai somando 3 pontos. E o Giparaná vai para 10 pontos, né? Com esse empate até o momento. E uma das responsabilidades do técnico Wesley do Genos é manter esse foco, e esse resultado não interessa de forma alguma para ele, mais um empate, né? Hoje, sem sombra de dúvidas, tem que ser decisivo para o Genos, para ele virar a chave na competição e começar a melhorar aí a sua possibilidade de avançar no campeonato.
É por ali. O número 30, o Bob. Jogou com KT. Chega ele, Gomes, o zagueirão do Genus, e joga pra frente, não quer saber. Pedro que tá com ela. Tá mais solto esse time do Genus, viu? No momento que lançou ali pro Ariel, o Bandeira já levantou ali. Claramente estava impedido, né, Adilson? Mas o goleador, ele não quer saber, né? Ele quer meter a bola na rede. Ele fala assim, vai que cola. Vai se o Bandeira não viu, né? Mas segue bem a arbitragem também nesse comecinho de jogo. Tá ali, experiente Júlio César. Tenta na saída o número 11, o Raul tava por ali. O Bob também. O Rafinho, o KT. Esse é o quarteto do Giparaná e também do professor Márcio Parreiras. É. Conhecido como Gordiola do Norte. Gordiola. Ele é queridão dos boleiros. Queridão. É queridão dos boleiros. Queridão. Lembrar todo mundo que de repente não está situado. Ele até quatro rodadas, estava dirigindo o Porto Velho Esporte Clube. Acertou com o Giparaná. Faz a sua estreia hoje aqui, inclusive, né, John? Isso, a estreia hoje de Márcio Parreiras, né? Lá vem a equipe do Giparaná. Sempre com ele ali, viu? Ô Gabriel. KT. Circula as jogadas, John. É um jogador de ofício das pontas para iniciar as jogadas do Giparaná, que tenta encaixar um contra-ataque, já que está sendo pressionado pela equipe Grenádio Porto Velho, né? Chega agora com essa falta, uma chance clara de gol. Falta para a equipe do Giparaná, a torcida do Gipa está aqui fazendo barulhão com bandeirão também, né, Adilson? É verdade, está realmente fazendo o diferencial. E será que vem jogada ensaiada aí? Será que tem tempo do Parreira já mostrar o seu dedinho aí dentro da organização do Giparaná? Vai ter bola levantada na área. Quem que está por ali? Pelo jeito tem Raul e tem KT ali, ó. Vai autorizar a arbitragem. Primeiro tempo, quase 3 minutos já jogados aqui. 3 minutos passamos. Continua 0 para a equipe do Gipa. 0 para a equipe do Genus. Essas bolas é perigosa. Autorizou. Quem sobe? Zagueirão. Chegou bem ali, né? O Negrada, número 3. Zagueirão do Genus. Nas jogadas aéreas, o Genus, ele tem uma vantagem considerável, até porque tem dois zagueiros ali que são gigantões, né? Mas o goleirão Dida estão bem cobertos. É o Negrada, o Pendrick, né? E também o Eric Gomes ali, ó. É. O goleirão Dida que tá de volta, né? Escanteio para a equipe do Genus. Não, equipe do Giparaná. Quem que sobe? Dida, goleirão. Já subiu, já caiu no chão ali. O árbitro não viu, porque na hora que vê, vai parar o jogo. É. Ou deveria parar o jogo, né? Mas o Dina rapidamente ali já se levantou também, Adilson. E já caiu de novo, já caiu novamente. Agora o árbitro vê e realmente paralisa o jogo para o atendimento do Dida. Campeonato Rondoniense 2024 é na Rondovisão TV. Grupo HO, sua representante Caoa Cherry em Rondônia. E o goleiro é um dos queridinhos, né? Mas que tem, né, de acordo com as regras no futebol, aquele atendimento VIP, né? Não tem como seguir, né, o jogo com o goleiro no chão, então... A posição requer determinados cuidados. E o goleiro tem realmente essa prioridade. Assim como também quando há choques com os atletas de linha, que a gente costuma dizer no dito popular, na cabeça, é evidente que é necessário uma paralisação também e a entrada do médico em campo para fazer uma avaliação, até porque são regiões tanto quanto delicadas. Agradecer a você que está participando conosco da transmissão. Estamos com o canal do YouTube e a galera interagindo. Alô, Leonardo! Leonardo tinha dito ali que vai dar Gipa, né? Aí o Maelson já vem e diz, #Genus, né?
E o WhatsApp da Band da Rondovisão TV tem prêmios pra você, tá? Se você ainda não mandou a sua mensagem, chegou o momento. 99920-1679. Tem o ingresso pro show do Bela, dia 6 de abril, na casa de shows Talismã 21, mais um vale compras de R$200 da Del Motos pra você. Continua o atendimento lá do Dida. Parece que não é algo tão sério, não, mas requer esse cuidado específico. E se você quer saber tudo do campeonato, tá aqui, ó. Porque Campeonato Rondonense 2024 é na Rondovisão TV pra você. Conect Lens, viver o máximo da visão sem perder nenhum detalhe. O Kennedy tá com a gente, meu amigão, aqui, ó. Que legal, viu? João, tê-lo com a gente aqui. Tá dizendo que o Rafael Miller é da cidade dele. Ele tá hoje aqui em Porto Velho, mas eles são natural de Mairinque, no estado de São Paulo. Tá aí, que legal, se nosso povo se encontrando, se reencontrando. Oi, Gabriel. Só uma informação que o Dida, ele é o segundo goleiro do Genos, e ele veio de uma contusão, ele quebrou um dedo na semana passada, retrasada, e está retornando nesses últimos jogos, né? Então o cuidado com o goleiro do Genos é redobrado, já que é o segundo goleiro da equipe e está retornando de contusão. Já foi atendido, já está ali apto a retornar o jogo. Muito precisa a informação do Gabriel, até porque no último jogo o técnico Wesley falava da dificuldade que ele vem tendo de conseguir o elenco toda a sua inteira disposição para que ele conseguisse, né, dar essa guinada no campeonato. Por ali vinha a equipe do Gipo KT ficar reclamando, falta marcada e tem cartão amarelo. E é para o Panda. A Marla vai ficar brava aqui do lado de fora, viu? Panda, cuidado com a Marla, meu querido. E o jogo começa a ficar meio truncado, né, John? Quando a gente imagina que a bola vai rolar com mais intensidade, até porque os dois clubes têm objetivos em comum, precisam vencer. O Ji-Paraná quer retomar a liderança do campeonato. Na realidade, mesmo que ele ganhe agora, não consegue a liderança, porque vai a 12 pontos, né? O Porto Velho tem 13. Mas só somando 3 é que ele fica mais próximo de retomar o posto de líder do campeonato e manter aí, ó, esse know-how de maior vencedor do rondoniense. Se eu não estou enganado aqui, ô John, são 9 títulos. 9 títulos, é. Raul tá nela, o amigo do Kennedy. Bola levantada para quem? Grita gol! O zagueirão cabeceou. Grita gol, Adilson! Na realidade, o presente é para a torcida, que está marcando presença e de forma muito volumosa aqui no nosso estádio Aloysio Ferreira. E olha só, vamos ver novamente. Bola levantada para ele. Ele subiu um pouco e levantou ali. Olha o Gordiola. Ah, grita gol! Torcedor do Ji-Paraná! E, John, a gente observa claramente a falha na defesa do Genos, que não acompanhou em loco, né, uma cobrança de falta, diga-se de passagem, muito bem cobrada, e o posicionamento da defesa do Genos deixando a desejar e abrindo o placar o Ji-Paraná. O Galo da BR faz o primeiro aqui no Aloysão. O placar já não é mais o mesmo, como disse o Silvio Luiz, né? 0 para a equipe do Genos, 1 para a equipe do Gipa. O Genos vai tentando por ali. Escanteio marcado. Já no contra-ataque, o Japa tentava ali. A gente percebe que a equipe do Genos joga muito bem no começo do jogo. Vai jogando, vai tentando, buscando. Mas não vai dando certo, Adilson. Autorizou. Quem que sobe? Bola vai sobrar com o Pendrick. Vai chutar de longe pelo meio do caminho. Teve um abençoado que mandou a cabeça na bola ali e já caiu no chão, Adilson. Olha, se a gente observar no replay dessa jogada, foi uma bomba e ele confrontou com a cabeça ali. Preocupante, preocupante. Dá só uma olhadinha. Não quis saber. É, o número 12. Não, o número 16 ali, né? É. Tem jogador caído. Vai ser atendido. Campeonato Rondoniense 2024 é na Rondovisão TV. Band Cidade com Adilson Honorato, de segunda a sexta, 12:15. Tá até bonitinho esse caboclinho. Tá bonitão ele, né? É.
Manda sua mensagem pro WhatsApp da Band que tem prêmio pra você, tá? Olha, excelente transmissão, que mantenham incentivando o esporte local. Gostaria de participar do sorteio também. É o Elias Gomes, de olho na equipe de arbitragem. Olha, a galera também está observando o comportamento da arbitragem, John John. Bacana, né? Legal. A arbitragem está bem nesse comecinho de jogo, já a gente vai falar um pouquinho mais aqui, nesses primeiros 20 minutos. Pelota rodando. Sai jogando com Panda. A equipe do Gênos começou bem a partida. Tomou um gol ali que meio que desconstruiu, né? Um pouquinho do que havia sendo feito pela equipe do Gênos, que tentava ali, estava aos poucos construindo uma situação favorável de gol. Bola na frente. Arigol. Pablinho. Raul chegou. Arremesso lateral. O juizão ali diz que a bola é do Giparaná. Para você que nos acompanha também pelo YouTube, manda mensagem. O zap é 999-20-1679. Tem sorteio, Adilson? Ah, é claro que tem. Tem ingresso aqui pro show do Pagodeiro Bela, dia 6 de abril aqui na capital. Mais um vale-compras de R$200 lá da Del Monte. Olha a chance, gol! Pendrick! Danadinho o Pendrick, viu? É o que você pontuava há poucos instantes, né? O Gênos, ele até que tá meio encaixado ali do meio campo pra frente, tem vacilado muito na defesa, e isso acaba complicando demais até a atmosfera do jogo, porque os atletas precisam mais do que nunca trazer o resultado, precisam buscar esses três pontos, aí com pouco mais de 22 minutos jogados, já levam um gol, a situação fica um tanto quanto tensa, né? O técnico Wesley continua tendo muito trabalho para encaixar esse time no campeonato. Alô, França! Alô, Jafe! Todos nos assistindo aqui na capital rondoniense. Lá vem o Gênos. Pablinho recebeu. Joga com o Cabixi. O Japa vai passar, ele vai chutar de longe. Ele quer chutar de longe. Ele não quer saber nem que a distância que ele tá disso. O objetivo não atingiu, conseguiu o escanteio, né? O Cabixi quer chutar. Ele quer achar gol. Ele e quer... chuta bem. É. Chuta bem. Escanteio marcado para a equipe do Gênos. E o Pablinho é sempre o homem das bolas nas laterais ali, né? Olha o Theo aí, ó. Autorizado. O Gênos vai tentando chegar ao seu empate. Levantada na área! Um cabeceio que passou ali, liberou na trave do goleirão Lupita, Adilson. É, o Gênesis queria dar a resposta ali com o gol de empate, também com o zagueiro entrando na área e se posicionando bem, quase consegue aí o empate no primeiro tempo. Era o Eric Gomes ali, ó. Um cabeceio. O número 13 subiu sozinho, o Apodi ficou assistindo. Ei, Apodi! A bola passou beirando a trave, Adilson. Verdade, o Campeonato Rondoniense 2024 é na Rondovisão TV. É aqui na Band. Escolha estar entre os melhores. Escolha a medicina na Finca Jaru. Lupita já tem a saída de bola com o experiente Pink, número 5 do Giparaná. Que em 2019... foi campeão junto com o professor Thiago Batizoco, técnico Thiago Batizoco, que é um dos maiores campeões no estado de Rondônia e fez parte daquela gigante campanha do Vilhenense, né? Hoje é o Vec que representa a cidade de Vilhena, porque o Barcelona também está aqui. Agora não é mais Barcelona de Vilhena, é de Rondônia, né? Mas naquele momento o Vilhenense, né, foi campeão rondoniense e o Pink número 5 fez parte dessa campanha. Bom jogador, de olho nele, viu, Gabriel? Estamos de olho nele, habilidoso, o homem manja muito de futebol, João Dió. Pedrick com ela, joga pelo meio, tenta sair. Panda tá ali, na marcação sobrou Japa, vai jogando. O Carlos Andrei, invertido de bola aqui com o Pablinho. Ariel recebe, a marcação tá em cima dele. Arigol, que também fez parte desse time do Vilhenense em 2019, foi artilheiro do campeonato. Tá aí, ó, jogadores, os atores, grandes talentos
e ainda brilha aqui no estado de Rondônia. Uma roubada de bola do Gipa. Poderia acontecer um contra-ataque, a bola bateu no juiz, o juiz para o jogo e fala assim, epa, peraí. Isso é um fato relativamente novo no futebol, né? A bola bateu no juiz, naturalmente tem que parar a jogada e dar posse ao time que foi o protagonista, né, da batida no juiz. Tem que parar. Senão o juiz vai jogar para o lado de quem? É. Para e tem bola ao chão. Falta marcada ali, reclama muito os jogadores do Genos, mas a arbitragem viu a falta do Panda em cima do Raul. Ele estava próximo ali e agora pelo jeito vai ser atendido o Raul. É, parece que caiu de mau jeito ali, acabou prejudicando o ombro, né? Ter sentido bastante o Raul, hein? Campeonato Rondoniense 2024 na Rondovisão TV. Escolha estar entre os melhores. Escolha medicina na Finca Jaru. E durante toda a semana na programação aqui do Grupo Rondovisão, você acompanha tudinho o que aconteceu nessa rodada, nesse final de semana. Durante toda a semana. Fica de olho aí, viu? Fica ligado aqui na nossa programação. E no final de semana você sabe e também fica informado do jogo, né, que vem para a transmissão, que vem para a sua tela através dessa equipe do Grupo Rondovisão Band. É, e a produção da nossa transmissão está de olho, está atento lá no portal da Amazônia, em Vilhena. Caso saia algum gol lá, a gente vai buscar e tentar compartilhar com você que acompanha aqui a transmissão. Esta que é a sexta rodada do campeonato, os jogos de volta. Estamos chegando aí, ó, abrindo a reta final dessa primeira fase do campeonato, né, John? Que é sempre muito bacana a gente explicar para a audiência aqui da nossa transmissão como é que funciona o processo de classificação para os avanços das próximas fases. É o segundo turno. Esse é o primeiro jogo do segundo turno para as duas equipes que estão em campo nesse momento, né? O Ji-Paraná e também para o Genos. É jogos de ida e volta, a competição soma-se aí seis pontos, seis equipes, né? Essas seis equipes se enfrentam em jogos de ida e volta. O segundo turno acontece agora, nesse momento. Ontem o Porto Velho estreou juntamente o segundo turno com a equipe do Barcelona, vencendo por 2-1. Nesse momento, um para a equipe do Ji-Paraná, 0 para a equipe do Genos. E no portal da Amazônia, pelo jeito, empate, né? A gente vai trazendo informações aqui daqui a pouquinho. Gabriel. Por enquanto, parada técnica. 32 graus, pesou um pouquinho a temperatura. O árbitro aproveitou para dar uma pausa para os jogadores se recompor. E agora os técnicos aproveitam para passar algumas orientações para os seus times, John John. E o Panda, que já havia sido amarelado numa falta anterior, que a gente acabou de rever aqui, fez a falta ali agora no Raul. As tensões foram a mil ali, porque se o Panda é expulso agora... Imaginem vocês, há 27 minutos do primeiro tempo ainda, o Genos perdendo de 1-0, precisando mais do que nunca desse resultado para se restabelecer no campeonato e ganhar a confiança do seu torcedor, que o Genos tem uma das torcidas mais fiéis aqui do estado de Rondônia, tem um título do campeonato, né? Tem participações históricas na Copa do Brasil, né? Aliás, uma participação histórica na Copa do Brasil, que ganhou o direito de participar justamente quando ele foi campeão em 2015. A responsabilidade do técnico Wesley aumenta a cada momento. Eu fico imaginando, John, como é que vai ser esse vestiário do Genos se o resultado permanece esse ainda quando encerrar este primeiro tempo. E a parada técnica tá rolando, porque hoje o sol tá escaldante, viu, John? Ô, Lena, como é que tá do lado do Genos aí? Como é que tá o clima? Pois é, John John. Pegou de jeito aqui o Ariel, tá sentindo ali, recebendo a massagem. Parece que agora a bola vai voltar, né? Ele está de joelho ali, tá o Ariel está sentindo ali, a gente percebeu, é. E só reforça e deixa mais evidente ainda aquilo que o técnico Wesley falou durante a entrevista exclusiva aqui para a Rondovisão TV, no seu último jogo aqui no estádio Aloísio Ferreira. A dificuldade que ele vem tendo com esse elenco, né? Ele ainda não conseguiu firmar, não conseguiu repetir uma escalação, até porque tem contusões, tem um elenco experiente. Isso acaba também trazendo um pouco de dificuldade para manter a intensidade nos 90 minutos. E a gente vai esperar para ver o que, que ele vai ter que fazer nessa retomada para o segundo tempo. Vai precisar mexer, vai precisar ter uma postura diferente. Olha, nosso povo participando aqui, o que a gente vai recebendo de mensagens aqui. O Macaxeira do Campo do 13 aqui, eu mandando mensagem. Olha, eu tô assistindo aqui. Que legal. Ô, Macaxeira, tamo junto, meu querido. Campo do 3. O futebol de Várzea é uma maravilha. Tá vivo o futebol de Várzea, viu? A gente viu? Precisa cada Muito vez legal, mais valorizar. E o Campeonato Rondoniense 2024 é aqui, ó, na Rondovisão TV. É aqui na Band.
Rondônia Urgente com Marcelo Reis, de segunda a sexta, 11 da manhã. Ontem teve a primeiro jogo do campeonato, né, da final do Campeonato Carioca. E vocês acompanharam, é claro, aqui na Band, né? É. E o resultado foi o esperado, né? Porque a superioridade do Flamengo é dispensa qualquer tipo de comentários. 3-0, né, João? Destaque pro Pedro ainda. Foi um público gigantesco na Praça de Alimentação do Shopping, que inclusive acompanha a nossa transmissão lá na Praça de Alimentação do Shopping. O Campeonato Rondoniense também é destaque. Forte abraço para todos do Porto Velho Shopping. Inovando, né? Tem a presença aí do esporte na Praça de Alimentação e acompanha o Campeonato Carioca e também o Campeonato Rondoniense. E lá nós temos o nosso videomaker Denilson. O Denilson é o homem do telão e do áudio do Porto Alô, Velho. Alô, Denilson, manda foto aí, né? Não manda áudio, não, manda foto. Manda áudio, não, manda foto. Agora você de casa manda o que você quiser. Faz um zap, vem com a gente, afinal de contas, é muito legal ter você conosco aqui na nossa transmissão 999-20-1679. A nossa transmissão tem sempre aquela transmissão de qualidade, porque tem a Brasil Digital, a Wi-Fi maceta, John John. A Wi-Fi maceta. Bora dar um giro pelo estado? O que está acontecendo no interior do estado? A gente traz as informações aqui, vai trazendo também, né? Nesse momento, o VEC recebe, né, o União Cacoalense, né? As duas equipes aí, ó, 19 minutos jogados. Tá aí, jogo no Portal da Amazônia e jogo aqui no Aluizão. A gente vai mantendo você que tá em casa bem informado, viu? Sobre a competição que aos poucos pode mudar, tá aí, ó. Direto do Portal da Amazônia. Isso. E enquanto isso, a bola continua rolando aqui também na Luizão. Lá no Portal da Amazônia, 0-0, né? O jogo que complementa essa sexta rodada, os jogos de volta. Aqui em Porto Velho, já teve quem gritou gol, John. Já teve. Você percebeu que lá o sol tá menos quente? Tá um pouquinho mais longe do sol, tá não? É, eles têm uma vantagem lá, né? O clima é diferente aqui da capital e o Genos vai pra cima. Lá vem com o Pablinho. Joga na frente aqui com o Pendrick. A marcação tá em cima dele. Bola levantada na área. Lupita tá ali. Não quis saber de brincadeira. Joga pra fora pra garantir, né, Gilson? Aquela bola que o goleiro até poderia ter deixado ir ali, mas ele joga a bola ali pra linha de fundo, escanteio marcado. A falada bola de segurança, né, John? É. Tem posições que não dá pra arriscar. O goleiro, a zaga, o volante ainda de vez em quando dá pra dar uma vacilada, né? Olha, o Augusto César tá com a gente, hein? Parabéns, Rondovisão, pela iniciativa de transmitir o Campeonato Rondoniense. A transmissão tá top. Olha aí, autoriza. Bola ali pro Genos. Vai tentando chegar. No escanteio. Não quis saber de brincadeira, não. Bola pra frente. Pendrick. 0 pra equipe do Genos. 1 pra equipe do Ji-Paraná. Cabixi tava impedido, Adilson. Campeonato Rondoniense 2024 é na Rondovisão TV. Grupo HO, sua representante Caoa Cherry em Rondônia. Forte abraço pro Marquinhos do Grupo HO, né? Incentivando o esporte, que legal. Um abraço ao Josias, também o Clédson. Galera aqui da nossa capital assistindo esse jogão. Lá vem o Gipa. Correria ele. Rafinha. Juizão disse que não foi falta, não. Segue o jogo. Reclama ali o Rafinha, faz cara de bravo. Mas a bola já tá no pé do Dida ali, que vai tocando. É impressionante a reação do Márcio Parreiras lá também. Ele tá falta entrar no campo, John. É, estreia dele hoje. Márcio Parreiras, que foi campeão em cima do Ji-Paraná em 2023 pela equipe do Porto Velho, né? Tá então hoje estreando. Isso que é legal, né? Ano passado tava ali junto à equipe do Porto Velho e hoje estreando, né, e defendendo as cores hoje do Ji-Paraná. Outro ponto que é importante a gente destacar, John, é o trabalho que os clubes vêm fazendo, se profissionalizando cada vez mais. Você que está acompanhando a transmissão, escolha um time de Rondônia para adotar como seu time regional.
tem o programa Sócio Torcedor, todos os seis clubes já estão trabalhando isso de forma muito profissional. Vá ao estádio, nós temos seis clubes que participam do nosso campeonato profissional. Aqui vale vaga para a Copa do Brasil, é o crescimento do futebol de Rondônia, que depende de toda uma população. E o Campeonato Rondoniense 2024 é na Rondovisão TV. É aqui na Band. ConectLens, viver o máximo da visão sem perder nenhum detalhe. Vem tocando ali o Nildo, o zagueirão artilheiro, que está completando mais um ano de vida hoje. Recupera o Vênus. Bola lançada no meio com o Pedro, que sempre por ele ali, ó. Ele e o Pablinho. Lá vem o Vênus, tentando chegar. A bola resbalou ali. Resbalou. Hein? Faz tempo que você ouviu essa palavra, não? Hã? Ouvi semana passada. Resbalou. Eu não falei resbalou, não, semana passada. Falou resvalou. Resvalou. Vem tentando. Olha o de Paraná. A equipe do de Paraná. No ataque, bola na frente. Por ali. Eric Gomes, o zagueirão, chegou firme. Escanteio marcado para a equipe do Gipa. E olha só, vamos, Genos, estamos na torcida, é hora de reagir. É o André Grimaldi na torcida, quero ganhar inclusive o Vale Compras de R$200 mais o ingresso. Olha, o torcedor pode mandar placar pra cá, tem que incentivar o clube mesmo. Estamos aí com 36 minutos, indo para 37 deste primeiro tempo. Placar aberto, Giparaná, o Galo da BR, 1-0. Mantendo o Genos. Mantendo o Genos sem vencer na competição ainda. É. Autorizou. Bola na área perigosa, chegava Nildo. Vai tentando sair dali, ó, o Cabixi. Guerreiro, brigador. A bola vai sobrando novamente, quem que sobe? Bola nos pés ali do Pablinho agora. Bola levantada para ele, nas costas do Raul. Ele é perigoso, Pablinho. Bom jogador. Já venceu. Do outro lado tem Cabixi. Ele vai chegando. Tem Pendrick. Tentava ir para cima. O juizão diz que não foi nada. O banco de reservas ali do Genos reclama de pênalti, o Adilson. O torcedor também, para ele, já estava batendo o pênalti. Reclamação generalizada. É claro que eles buscam, evidentemente, mas a gente pôde observar que pro Pablinho ali, ele deu um pique gigantesco, acabou faltando um pouco de pernas ali. E essa é a grande verdade, né? O Pablinho jogou a bola na frente, o Raul estava por ali, pelo meio do caminho. Esperou o contato. O contato veio, os dois foram pro chão e vai ser atendido agora. Esse é o Campeonato Rondoniense 2024 com exclusividade na Rondovisão TV. Band Cidade com Adilson Honorato. De segunda a sexta, meio-dia e 15. Esse modelo aí, hein? Tá demais, hein? Meio-dia e 15, hein? Tamo lá, tamo junto. Lena, como é que tá aí, Lena? Pelo jeito, o Raul continua caído, né? Oi, John John. Recebeu uma boa massagem ali da equipe técnica, mas parece que agora está pronto para retornar, né? Pablinho, que tem se destacado aí no jogo contra o Galo da BR, está indo para cima com tudo. Pablinho não tem conhecimento sobre se a zaga é boa, não. Ele quer jogar a bola na frente e correr. E o Pablinho tem Pablinho. Uma boa facilidade, né? Ele fica flutuando ali, tanto pelo lado esquerdo quanto pelo direito. Deixa a defesa do Giparaná um pouco confusa, mas está faltando alguém para acompanhar o Pablinho. Ele é um cara muito veloz. O Ariel já é diferente, a bola tem que chegar nele na área. Ele tem aquele gingado mais de presença de área, né? E o Genos vai em busca do seu primeiro gol para um empate e talvez virar o jogo. É o que a torcida vem buscando aqui nas mensagens, né? Vamos, Genos! Vamos, Gipa! É Rondovisão TV. Que legal o comentário do torcedor, né? Vai mandando mensagem aqui. Bora, meu Genos! Bora, meu Gipa! Desse jeito. E por ali vem o Gipa. A marcação do Genos toda atrás. Bola com o KT, número 10. Júlio César tá aqui, ó. Marcou em cima. Bola no pé do Raul. Vai jogando com o Pink. A bola meio que escapuliu. O Nildo vai tentando ali pela frente a invertida de bola aqui com o Rafinha. Pelo meio do caminho tem Júlio César, experiente. Participou da campanha do Genos naquele jogaço contra a Ponte Preta e tá aqui, ó. Tá de pé aí, Adilson. Comandando a zaga do Genos.
Jipa vai tocando. O Gênesis vai esperando e marcando ali para tentar o contra-ataque. Raul. No lado esquerdo aqui tem o número 16, o Rafinha. Já inverteu. Bola com o KT. Vai ter bola levantada na área, não. Sobrou com o Pedro, que vai tendo contra-ataque. O Gênesis, na verdade, tinha. A marcação está em cima. E por incrível que pareça, esse batuque que você ouve é a torcida do Galo da BR, que marca a presença aqui no estádio. Olha a chance! E a bola subiu. O Bob chegou ali. Antigamente eu tinha aquele, calibre seu pé na borracharia do GC. Mas, Junior, quem que é o GC, o borracheiro? Não, aquilo ali é só o bordão que a gente criou quando o meu compadre que tá ali dentro do campo ali chuta a bola pra fora. Então, GC, o Adilson. Olha aí. Olha lá, ó. Tem que passar na borracharia do GC. E é se que... tem algum GC borracheiro, aí a gente manda um abraço pra ele, né? E tem que marcar essa, tem que registrar essa marca aí, viu, John? É. Calibre seu pé na borracharia do GC. Quando a bola sobe demais, não tem como, viu? Tem que calibrar, né, Adilson? É verdade. O Campeonato Rondoniense 2024 com exclusividade na Rondovisão TV. Nova Era. Tá no Nova Era. Tá em casa. Falta perigosa a favor da equipe do Gênesis. 42 minutos já jogados. Chegando aos 42, né? Nesse primeiro tempo. Vai ser bola levantada na área. Autorizou a arbitragem. É jogada ensaiada, é o Panda. Levantou, Lupita, sai nela. Bem seguro o goleirão do Paraná, né, o Adilson? Verdade, saiu ali sem muita dificuldade, preciso, né, encaixou e já coloca o Gipa para retomar, então. Rondovisão sempre fazendo a melhor transmissão para você que acompanha. Grande abraço, tá? Todo o estado de Rondônia tá ligado com a gente. Cadê o nome aqui, ó? Já encontro o nome aqui, viu, John? Tem que mandar o nome, galera, senão como é que a gente vai sortear o prêmio, né? O Ricardo. Alô, Ricardo da Zona Sul, um grande abraço. Obrigado pela interatividade. Manda nome aí, escreve o nome. Manda áudio não, né, Dilson? É, eu não sei ler, não. Manda áudio. 999-2016-79, tem sorteio de prêmio pra você. Falta marcada ali a favor da equipe do Jiparaná nesse finalzinho de primeiro tempo. A torcida do Jipa tá bem feliz aí, né, Gabriel? Muito feliz, vencendo o jogo parcialmente fora de casa. Galera com bandeirão, batuques, gritos de guerra, né? Hinos da equipe do Galo, da BR. Todo mundo empolgado com a vitória parcial por enquanto, John. A viagem de volta vai ser boa, né, Adilson? É bom quando ganha, né? Tudo indica, né? Ainda temos mais 45 minutos e os acréscimos. Se terminar desse jeito o jogo, claro. Tem, né? Tudo pra... Né? Daqui a pouco o Wesley faz uma articulação lá no vestiário e a coisa acontece diferente. Bola levantada, Dida. Sai por ali. O goleirão da equipe do Gênesis. Júlio César já recebe. Joga no meio com o Cabixi. Tentava sair dali. A bola agora com o Apodi. Levantamento pra quem? O zagueirão chega ali, o Granada. Negrada, né? Granada. Negrada, o zagueirão da equipe do Gênesis. Lá vem KT. E Negrada sai jogando bem. Panda já acha na frente. O Arigol, a marcação tá toda em cima dele. Ele não ficou muito contente não, Adilson, com a marcação. Campeonato Rondoniense 2024, exclusividade Rondovisão TV. Pemasa, pneus Goodyear, tudo para o seu carro em um só lugar. Recuperamos a imagem, você viu, né? O Dida deu uma escapadinha na bola, era perigoso, hein? É muito seguro o Dida, viu? Assim, claro que vai precisar de ritmo, né? Pra voltar a atuar as suas melhores. Olha que enfiada de bola! Com o Raul ali, o Pink. John. Que legal, viu? Esse tipo de jogada. Oi, Gabriel. A árbitro agora vai dar os acréscimos. A princípio, 6 minutos é que tudo indica. Confirmado, John. 6 minutos de acréscimo.
Fala a verdade, você olhou ali ele a placa antes. Você colou, Gabriel. É. Fala aí. Fala a verdade. Fala assim, admito, vi. Eu colei. 6 minutos. 6 minutos de acréscimo. Enquanto isso, lá vem o Genos. Bola levantada pra quem, Lupita? Sai nela. Quer saber de brincadeira não, goleirão do Gipa. É, o Arigol tava de olho ali, tava em cima, né? Lupita esperto. Bola na frente com o Pablinho. Vem tocando ali. Bola levantada pra quem? Pra ninguém. E pelo jeito o Ariel não vai aguentar não, viu? O Adilson. É verdade. Vai, Lena. Então, o técnico informou que o Ariel tem sentido bastante nos últimos dias, tomou bastante injeção, mas sabe da importância do jogo de hoje e quis vir sim a campo contra o Galo da BR, mas ele tem sentido bastante, viu? É, e parece que realmente não consegue voltar não, viu, John? Ele sentiu ali, nesse último lance que ele participou, disputou ali com o Lupita de olho em cima, né, marcando o Cerrado, conhece a categoria do Arigol, né, John? É, Arigol é perigoso ali na frente, ali, né? Atacante, bom atacante, né? Enquanto isso, lá vem o Gipa. Bola jogada na frente com ele, KT. Pelo meio ali tem Rafinha. É o quarteto, ó, Rafinha. Tentava o Bob, chegava a Negrada, recupera a equipe do Gênesis, já sai jogando com o Japa ali pelo meio, Adilson. E aí, boa tarde, John John, boa tarde, Honorato. Atenção, estamos ligadinhos na Band Rondônia, show de transmissão. Vamos com tudo, 2-1 para o Gênesis, é o Márcio Monteiro do Nova Porto Velho. O Nova Porto Velho está em peso curtindo a Band. Lá vem o Gênesis. Jogada na frente com o Japa. Vem tocando com o Panda. O Gipa tá todo atrás agora. Todo fechadinho, né? Pelo meio tem Panda. Volta atrás ali com o número 83. O Carlos Andrei. Eri Gomes. Acha o Japa. Na frente com Panda. E toca errado ali. E recupera a equipe do Giparaná. Parabéns a todos pela excelente transmissão. Bora, Gipa! Adriano Rodrigues. Alô, Adriano. Muito boa tarde. Obrigado pela interatividade. Já está concorrendo ao sorteio dos prêmios aqui. Olá, boa tarde. Me chamo Emanuel. Moro em Giparaná. E meu palpite é que o jogo hoje fica em 1-1, segundo o Emanuel de Giparaná. Tá aí. Invertida, lançada para quem? Para Blinho. Já já a gente forma, pelo jeito tem substituição. Júlio César, pelo meio. Joga para quem? Olha o Geno, chegava perigosamente ali, Adilson. Verdade, John. Você viu que quase o Gipa faz um contra ali, né? O 22, quem foi? É o Guilherme, que inclusive substituiu o Sávio, né? O Sávio no aquecimento acabou tendo a extensão muscular na coxa, parece-me. Depois a gente vai com o campo entender certinho o que houve com o Sávio, que ele nem entrou em campo hoje, estava escalado como titular. Substituição, Lena! É isso mesmo, entra agora aí o 3-3, camisa Juan, entra no lugar aqui do Ariel, que parece ali que está sentindo bastante mesmo. Tá aí, tem Juan no lugar de Ariel. Juan, número 33. Posição por posição, John. Vamos manter o ataque, né? Isso. Bola levantada na área para quem? Subiu demais. Atravessou lá todo o gramado. Vai sobrando com Panda. Chegando novamente a equipe do Genos. E o juizão vê uma falta e a falta foi marcada. E olha, o torcedor do bairro Lagoinha. Boa tarde, me chamo Noelias Silva, do bairro Lagoinha. Estou pela torcida pelo Genos, hein? Vai dar virada, vai ser Genos 2-1, segundo o torcedor aqui. Tá aí, o torcedor acreditando. E é isso mesmo, né, Dilson? Tem que acreditar, viu? É. Sai tocando a equipe do Gipa, já recupera. Cabixi tentava por ali, tem Pablinho. A marcação tá em cima. Pablinho joga com o Júlio César. Vai levantar na área, não. Já driblou. Vai chutar, falta em cima dele, Adilson. Júlio César, habilidoso também no ataque, John John. As multifacetas do zagueirão. Tá aí. Experiente. Experiente Júlio César. Falta em cima dele. E aquele canhotinho, né?
Amarelo para o Raul. Amarelo pro Raul, tá aí. Camisa 11. É, essa seria uma boa pro Ariel bater, né, cara? Mas ele acabou de sair. Acabou de sair. Mas tem Panda. É. E sabe quem tá aqui na plateia, na arquibancada? Ah, ela tá na torcida? Tá, já vi ela por ali, passando pra lá e pra cá. Parece que quase entra em campo, o John. Minha querida Marla Souza, grande abraço. Um abraço a todos os artistas, né? Os cantores, esse povo aqui. Do nosso querido estado de Rondônia. E o Genos tem uma grande chance agora, né? Faltando basicamente um minuto, deve dar mais um ou dois de acréscimo, né? Por essa paralisação para cobrança de falta, para sair para o intervalo com um empate, que seria importantíssimo para que eles consigam buscar um resultado positivo para a segunda etapa. Só 12 na barreira, viu, John? Vai autorizar a arbitragem. O Genos vai tentando o seu gol de empate. Quem chega? O Lupita! Ficou igual a gente, Adilson. Só observando. A cobrança do Panda. O Panda chegou, o Lupita falou. Misericórdia. O Lupita ficou olhando pra bola, Dilson. Ô, John, a gente destaca aqui o Márcio Parrilhas, parece que ele tá sangue no olho, faz uma boa estreia. Hoje Paraná vem a Porto Velho, até esse momento soma 3 pontos. Intervalo, a gente vai fazer uma rápida pausa, a gente tem o nosso recado tanto nacional quanto estadual. E voltamos daqui a pouquinho, o que houve de melhor, vamos saber como é que tá lá no portal da Amazônia. Se é o Campeonato Rondoniense 2024, com exclusividade, onde, John? Ah, aqui, ó, no Grupo Rondovisão, aqui na Band. Intervalo rapidinho, já já. A bola volta a rolar aqui no estádio Aloysio Ferreira, na capital, com o segundo tempo. A gente volta já. Próximo domingo, 16h30, tem final do Campeonato Carioca. Os craques de Tite venceram o primeiro jogo e estão prontos para comemorar. Gol! Mas o orgulho da Baixada vai lutar até o fim pelo título inédito. Flamengo e Nova Iguaçu, Campeonato Carioca, na Band. A Choco Friday Cacau Show está irresistível e vai deixar a Páscoa de quem mais entende de Páscoa ainda mais gostosa. Quer ver? Comprando 2 ovos de Páscoa Cacau Show, você ganha mais um de presente. Isso mesmo, compre 2 e ganhe 1 de presente. Quer mais? Aproveite essa magia de sabores pagando em até 3 vezes sem juros. Vá até a loja mais próxima e aproveite. É só na Choco Friday Cacau Show. Super nome tá chegando da Europa para agitar o futebol brasileiro. Superbet! Receba instantaneamente com saques super rápidos. Seja super com Superbet. Do nada, sua irmã apareceu com um número novo pedindo pra você fazer um Pix? Isso é golpe! Isso é golpe! O banco ligou dizendo que precisa da sua senha pra resolver algo? Pode desconfiar. Isso é golpe! A Caixa não pede senhas por telefone, não manda recolher o seu cartão em casa, nem envia links por SMS. O golpe não avisa que é golpe. Siga sempre as dicas de segurança da Caixa. No coração de cada torcedor existe uma chama. Uma chama que queima com paixão, determinação e sonhos. Você não precisa descobrir um segredo para vencer, mas de alguém que acredite em você. A mcgames.bet acredita na sua paixão pelo esporte e está na torcida vibrando com você em todos os momentos, com transparência, tradição e responsabilidade. mcgames.bet, sempre com você. Desde tráfico de drogas, contrabando, descaminho. Crimes ambientais, porte de arma de fogo. Floresta Amazônica.
Porque se falar, ninguém acredita. O crime se reinventa e a gente está sempre correndo atrás deles. Operação Fronteira Brasil. No Discovery. Nós estamos bem acompanhados. Com você ligado aqui na Band. Às 7h20 da noite é hora de você ficar informado. Jornalismo com credibilidade e compromisso com a notícia. Jornal da Band. 8h30 tem curiosidades, culinária, música. Um papo descontraído, muita diversão. É o melhor da noite. Às 10, se prepara pro exercício. Estamos prontos! Não, não é esse exercício que eu tô falando, não. É um exercício pras bochechas. Vem dar risada com a gente. Perrengue do dia. Que barulho é esse? Ah, são os vikings chegando. 10h30 da noite, as lendas, a cultura e as batalhas do povo nórdico. Vikings. E 11h30, a informação que você precisa. Nossa equipe de olho nos fatos, Jornal da Noite. Estamos com você, a Band. Já pensou o que significa ter 12 horas de proteção para sua boca? Colgate Total 12 ajuda a apoiar as defesas naturais da sua boca, protegendo contra bactérias por até 12 horas. Sua boca continua protegida, hein? Mude para Colgate Total 12. A Choco Friday Cacau Show está irresistível e vai deixar a Páscoa de quem mais entende de Páscoa ainda mais gostosa. Quer ver? Comprando 2 ovos de Páscoa Cacau Show, você ganha mais um de presente. Isso mesmo, compre 2 e ganhe 1 de presente. Quer mais? Aproveite essa magia de sabores pagando em até 3 vezes sem juros. Vá até a loja mais próxima e aproveite. É só na Choco Friday Cacau Show. Um super nome está chegando da Europa para agitar o futebol brasileiro. Ele vem arrebentando, pode anotar. Esse recurso vai brilhar. Ele faz o que ninguém faz, né? O avião já chegou e a qualquer momento ele pode aparecer. Sucesso na Europa, Superbet, agora no Brasil. Superbet! Tem bônus generosos, super odds e saques instantâneos na hora que você ganha. E dá pra apostar em todos os esportes, jogos e competições. Seja super com Superbet. Olha o que vem. Novela mexicana. A linguagem do humor que todo mundo conhece. Muita risada. É Cuba da Caçaça. Você vai entender tudo, vai ser uma palhaçada. Aciona o piloto pra gente ver. Aqui não tem brecha pra tristeza. É zoeira do início ao fim. É sacanagem fazer isso, hein, meu? Daqui a pouco não perca. Perrengue na Band. De cada 10 casas brasileiras, 7 compram Qualy. Eu sei que eu sou linda e maravilhosa, mas o bolo que eu faço com Qualy, ó, outra qualidade. Com ela, meu filé de frango fica outra história, outra qualidade. Vem deslizando, vai, que eu tô gostando, vem. Ela me pede mais, não para não, meu bem. É. A margarina preferida do Brasil. Com Qualy na receita, não tem zona de perigo, não. Com Qualy é outra qualidade. A cada pote de Qualy vendido, outro é reciclado. Um dia a gente decidiu juntar no mesmo lugar todo mundo que ama The Last of Us. Quem é fã de Largados e Pelados, trouxemos quem é fã do melhor futebol do mundo. Chamamos quem gosta de Barbie ou da Peppa Pig. Esse lugar se chama Max. Cabe todo mundo. Bom, lugar é maneira de dizer. Tô falando da sua tela. Chegou o Max e tem muito mais pra você. Max, muito mais a ver. Março é o mês do consumidor. A Pemasa Pneus tem ofertas exclusivas para você. E pneus de alta durabilidade sempre. Confira. Pneu Kelly Ed Touring 2, 175-70R13 para Palio e Voyage, R$ 251,90 no Pix. Pneu Kelly Eagle Sport 205-55R16 para Tracker e T-Cross, 12 vezes de 38,20 no cartão. Pneu Kelly Ed Touring 2, 175-65R14 para Estrada e Ford Ka, R$ 282,70 no Pix. Promoção válida enquanto durarem os estoques na Pemasa. O seu revendedor oficial Goodyear. Paz no trânsito começa por você. Última chamada do mês. Nova Era.
Ofertas imperdíveis que você não pode deixar para depois. Confira e aproveite agora. Frango Avinote, 8,29 o quilo. Leite líquido Italac com tampa 1 litro, 4,99. Cebola Nacional, 5,99 o quilo. Farinha de trigo Dona Benta Especial, 1 quilo, 4,59. Sabão em pó Omo, 800 gramas, 9,99. Ofertas válidas para todas as lojas em 3 vezes no cartão Delcat. Tá no Nova Era, tá em casa. Beba com moderação. Se você busca o máximo em tecnologia nos seus óculos, apresento a você a Connect Lentes. Para aproveitar tudo que a vida lhe proporciona, você precisa enxergar bem. Nossa gama de produtos atende a todas as necessidades visuais e até mesmo lentes especiais para altas ametropias. Com a Connect Lentes, você sempre terá uma lente que se encaixe em seu orçamento. Consulte regularmente seu oftalmologista e procure a sua ótica de preferência. Com a Connect Lentes, você vive o máximo da sua visão sem perder nenhum detalhe. Última chamada para a segunda turma de medicina da Finca Jaru de Rondônia. Agende a sua prova online hoje mesmo ou ingresse com a sua nota do Enem. Se você se inscreveu no FIES, assim que sai o resultado, a matrícula é imediata. Inscreva-se pelo site vempraafinca.com.br. Início das aulas dia 15 de abril. Não perca essa oportunidade de realizar o seu sonho de ser médico. Finca Jaru de Rondônia, segunda turma de medicina 2024. Última chamada. Se você busca o máximo em tecnologia nos seus óculos, apresento a você a Connect Lentes. Para aproveitar tudo que a vida lhe proporciona, você precisa enxergar bem. Nossa gama de produtos atende a todas as necessidades visuais e até mesmo lentes especiais para altas ametropias. Com a Connect Lentes, você sempre terá uma lente que se encaixe em seu orçamento. Consulte regularmente seu oftalmologista e procure a sua ótica de preferência. Com a Connect Lentes, você vive o máximo da sua visão sem perder nenhum detalhe. Olá, olá, tudo bem? Já estamos de volta com a sequência da nossa transmissão. Ô, John, vou te contar um negócio, hein, meu amigo. Jogão, a Rondovisão hein? TV, em todo o estado de Rondônia, acompanhando a movimentação do campeonato. Eu acho que o bicho pega agora no segundo turno, tempo. Né? É, o segundo turno e o segundo tempo aqui é. no estádio Aloísio Ferreira. O Genos, eu acho que o vestiário está aquele clima. Galera, e aí? Pressão, né? O campeonato pressão. Já começou. Pressão. É, a pressão vai ser grande ali. É, aí vem presidente de clube, vem o próprio torcedor que já está bem satisfeito com a campanha que o Genos vem desempenhando. E do outro lado nós temos uma torcida, né, bem fervorosa do Gi Paraná, né, que viajou, está aqui fazendo o maior barulho e está tendo a resposta do time em campo, né? Está aí a torcida do Gipa que pegou a estrada, veio para a Luizão e estão todos aqui, né? Estão todos aqui acompanhando. E quem não está no estádio Aloizão, está com a gente aqui pelo Grupo Rondovisão na Band por todo o estado acompanhando esse jogão. Enquanto aqui intervalo continua na capital, bora dar um giro para o interior do estado, né? Portal da Amazônia traz para a gente, Neto. Pelo jeito ainda não terminou o primeiro tempo lá, Dilson. Aí, ó. Continua 0-0. Estamos nos 48. Estamos nos acréscimos já, né? Com 3 de acréscimo aí. É, o tempo é até 45, depois é determinado pela arbitragem, né, o árbitro dentro do gramado, ele direciona e posiciona, né, o tempo aí agregado, né, para se agregar junto com esse tempo de acréscimo. E esse é um jogo importante que é para manter posição, né, John? A gente vê que o VEC está em quarto lugar, o União Cacoalense vem em quinto com a mesma pontuação. E nesse momento permanece tudo igual, cada um somando um ponto, ainda 6 pontos. Agora, a vitória importa e interessa muito aos dois times. Sim. Tende também a ser um jogo bem pegado no segundo tempo. Quem está em Vilhena acompanhando a gente, meu amigo, quero mandar um grande abraço aqui. Alô, Vilhena! Ao meu amigo Eric Araújo. Alô, Eric, abraço, né? Ele é do Grupo Aparício Carvalho, Centro Universitário Finca, Faculdade Metropolitana. O Eric, um grande abraço, meu querido. Estamos juntos, hein? É, o Grupo Aparício Carvalho, que também é um dos grandes investidores no futebol. E o que teve de melhor nesse primeiro tempo aqui na capital? Sim, é verdade. Finca, tá por todo o estado. Bora lá, melhores momentos de Geno 0, de Paraná 1, bora lá. Bora lá, bora cá, né, bora aqui, ó. Tá aí, começou o Cabixi. Aquele momento que eu disse assim, o Cabixi tá chutando de todo... Deu chance pra ele, ele vai chutar pro gol, tá aí, ó. Cabixi
Os primeiros minutos só deu Gênos. Boa bola na trave. O cabeceio do Ariel ali, o Arigol. A bola na trave, aquele que eu comentei também. Todo começo de jogo, o Gênos começa muito bem, mas a bola não entra. E tá aí um lance semelhante ao gol do Giparaná. E daí pra frente só deu o Giparaná. Esse é o gol do Nildo. E o Gordiola comemorando ali, né? O Márcio Parreiras, né? Carinhosamente o Gordiola. Esse lance foi perigosíssimo, né? Subiu sozinho ali o Eri Gomes. O Apodi ficou assistindo. E o Gênos tentando... Tendo boas chances também a equipe do Gênos, né, o Adilson? É, o Gênos, ele demonstrou... Entrando agora aqui, peneirando, né? Tá aí, ó. Esse é o último lance, basicamente, aquela falta, né? Olha a cara do Apodi. O Gênos, ele tem demonstrado um relativo futebol à altura de começar a trazer resultado para o torcedor. Ele não está conseguindo manter, né, essa intensidade. A gente observou que ele propôs exatamente o que o mandante tem que propor e não conseguiu manter o ritmo, acabou sofrendo o gol. Aí depois só deu o Giparaná. E eu acredito que o técnico Wesley, lá no vestiário agora, um dos primeiros pontos que ele tem que realmente começar a corrigir é a defesa dele. Foi uma clara falha da defesa o gol do Giparaná nesse primeiro tempo. Não pode vacilar. Para uma equipe ainda... Essa equipe do Giparaná é perigosíssima. Quando a gente fala perigosíssima, é no termo de ir para cima mesmo, né? De se empenhar bem, se comportar bem. E é atual vice-campeão do estado, participou da Copa do Brasil, enfrentou um Paysandu ali em Giparaná, com o estádio lotado no Biancão. Então, assim, tem que vir para um jogo desse com comportamento igual o Gênos veio. Porém, a bola não entrou nos primeiros minutos, Adilson. Né? Bola na trave, Cabixi chutando, Lupita defendendo. Então a bola não entrou. É uma judiação assim para o torcedor do Gênos que está nos assistindo agora não ter gritado gol, mas teve boa chance sim a equipe do Gênos também. O resultado não vem, mas estão demonstrando pelo menos uma condição. O time evoluiu bastante, a gente observa, né? O resultado não demonstra o que a gente viu em campo, principalmente no que retratou aqueles primeiros minutos. Concordo. Chances claras de gol. E eu acredito que agora a gente vai ter um segundo tempo bem pegado, com uma propositura muito interessante. Os times já voltaram a campo e o nosso time não saiu de campo, John. Nosso time está em campo. Gabriel, como é que volta o Giparaná? Gabriel está nos ouvindo? Bora lá, já a gente vem com o nosso time... Enquanto o Gabriel se organiza lá, a gente vai vendo ali imagens dos torcedores aqui no estádio Aloysio Ferreira, nossa equipe de marketing trabalhando muitíssimo bem, parabéns. A Lena está acompanhando ali o Gênos. Ô Lena, tem alguma novidade? Oi, Gilson. Conversei agora com a equipe técnica aqui do Gênos, vai manter o elenco do primeiro tempo, não tem substituição por enquanto, mas o técnico falou que agora vem com tudo. Tá aí. Enquanto isso, você acompanhava as imagens aqui na Luizão, né? Tô na Band, bola rolando, segundo tempo de Campeonato Rondoniense, a sexta rodada. Por enquanto, Geno 0, Giparaná 1, o Galo da BR, né? Vem buscando aqui os três pontos importantíssimos até esse momento, né? E a marcação ali em cima do Genos. O Genos precisa vencer, Andilson. Não dá mais pra ficar no empate, nem querer mais empatar, porque só a vitória importa para a equipe do Gênos. Enquanto isso, o Giparaná já tem escanteio ao seu favor. Lembrando que esta sexta rodada começou ontem com o jogo entre Porto Velho e Barcelona de Rondônia, aqui mesmo na capital. Os dois times mandam campo em Porto Velho. Autorizou a arbitragem, Raul Tanella. Bola levantada para quem? Olha o Giparaná! Marcação ali em cima. O Júlio César consegue mandar um chutão. O Gipa chegando com perigo nesse começo de segundo tempo, Adilson. Verdade, a rodada que hoje nós estamos acompanhando com transmissão exclusiva aqui da Rondovisão TV para você, enquanto a gente vê ali, ó. Passou. A bola cruzou a área, não pode deixar essa bola dentro da área ali. A gente falava há poucos instantes sobre o vacilo da defesa do Gênos. O jogo mal começa e o Giparaná já assusta. E faltou precisão, porque a falha do Gênos, mais uma vez, aconteceu de posicionamento na área. Esse início de jogo e a volta pro segundo tempo é terrivelmente perigoso, né, para as duas equipes.
Porque assim, a atenção no jogo ali, ela, a intensidade, o clima, vale muito. Lá vem a equipe do Gênio chegando com o Japa. Tentava por ali, sobrou com ele. Vai ser levantada na área para quem? Tocada no meio com o Pendrick. Júlio César tá por ali, recupera a Podi. O Gi Paraná vem no contra-ataque. Toca pelo meio. Pink já joga aqui na frente com o Bob. A marcação do Eric Gomes em cima. O Pablinho pede o arremesso lateral. A arbitragem já manda aqui para a equipe do Gi Paraná. O Everton na cobrança. Pablinho vai tocando ali com Panda. A bola vai de pé em pé. O Gênesis vai tentando um espaço e na busca do seu gol. Tocada pelo meio com Pendrick. O pique está em cima. Júlio César joga na frente. Experiente Júlio César. Júlio César tá gostando de jogar bem avançado, né? O zagueirão virou meio lateral ofensivo agora. As multifacetas do experiente Júlio César. Esse é o Campeonato Rondoniense 2024 na Rondovisão TV com exclusividade para você. Nova Era. Tá no Nova Era. Tá em casa. Tchau, tchau. Ô, Gabriel, tá de volta. De volta, olha só, confirmando que o Porto Velho, olha isso, do Gi Paraná, não tem substituições. Falta de onde, ó. Olha a chance com Panda, bola levantada, quem que sobe, Lupita, tá nela. Arremesso lateral. Conclua, Gabriel. Também destacando o bom público do estádio Aloysio Ferreira numa tarde de domingo e feriado de Páscoa. Muita gente no estádio Aloysio Ferreira, muitas famílias e ambas torcidas, né? Tanto o Conde do Gênesis, a torcida Grenar, quanto do Galo da BR presente, fazendo um clima super agradável no estádio. Um jogo muito legal, que é do time da capital rondoniense, de Gi Paraná, a maior cidade do interior. Tentava por ali o Pablinho, a falta foi marcada. Pablinho KT saindo faísca ali nesse duelo, né? Um duelo de 10 títulos do campeonato, né? 9 para o Gi Paraná, 1 para o Gênesis. Olha, boa tarde, me chamo Braga, queria participar do sorteio, tô ligado aqui na programação de vocês. São Francisco é o bairro, tô assistindo, tô ligadinho na Band. Olha o Gênesis chegando, chance de gol! Chegou bem a equipe da capital, Carlos Andrei. Chutou e pelo caminho teve desvio. Escanteio para a equipe do Gênesis, o Japa já vai nela. O Lupita só tava esperando ali dentro da área. Tá chegando com mais pressão a equipe do Gênesis, né, Dilson? É, e lembrando que precisa, a gente tem sorteio, né? Precisa. O resultado, só o positivo, só 3 pontos interessa ao Gênesis no dia de hoje. Manda sua mensagem, tem o WhatsApp e tem prêmios para você. Japa na bola, levantada, Lupita, goleirão da equipe do Gipa. No contra-ataque, já puxou com o Bob. A marcação tá em cima. Bob engatou a primeira, segunda, terceira. Vai enfiar a bola ali na frente para ninguém. Recupera o Gênesis, Júlio César. Vem com o Pendrick. Vai tocando de pé em pé a equipe do Gênesis. Lembrando que teve alteração na equipe do Gênesis, o número 33, né? Entrou nessa equipe do Gênesis no lugar do Ariel, né? Que é o Juan. Agora o que corre esse Pablinho, número 10 do Gênesis, é brincadeira, hein? Eu não sei se ele consegue vencer essa segunda etapa completamente, porque o cara tá lá e cá e é um dos elementos que tem talento tanto na jogada individual quanto na armação também, né? É um destaque, viu? Não é a tua camisa 10, hein, Adilson? É verdade. Falando em correria, vou deixar um abraço aqui, né? E elogios para a equipe do Barcelona, né? Uma equipe jovem, né? E de pressão, né? Bom desempenho ontem contra a equipe do Porto Velho, a equipe do Barcelona. Quando você falou correria, achei que você ia falar de mim, porque eu tenho ido no espaço alternativo e eu estou me demonstrando um grande atleta, cara. Eu consigo correr 1 km em 30 minutos. Tô numa velocidade. Eu já cansei só de tu falar, Dilson. Tô cansado aqui. Campeonato Rondoniense 2024 é na Rondovisão TV.
Pemasa, pneus Goodyear, tudo para o seu carro em um só lugar. Vem tocando com o Juan, a bola de pé em pé, o Júlio César, tá valente o Júlio César ali, ó. Ele toca e passa. Cabixi. Não quis esperar, já fez a cobrança. Uma invertida de bola, tentava ali com o Japa. O Japa meio que não entendeu, não. O passe do Pablinho. A bola sobrou com o goleirão Lupita. Olá, boa tarde. Parabéns pela transmissão. O futebol de Rondônia vai evoluir ainda mais enquanto tiverem, inclusive, o bom senso e não permitir jogos nesse horário, em essa temperatura que é muito alta e o gramado que está alto também. Seguimos acreditando em um futuro próspero para o futebol. Opinião do Henrique Alberto. Aqui é democrático e a voz do povo é a voz de Deus. Lembrando que na capital tem jogos aqui durante o dia. É, também no interior tem jogos também durante o dia e jogos à noite também, né? Então, os clubes, muito se vale esse horário, a escolha pela diretoria dos clubes também, né, Adilson? É verdade. A gente sabe que o estádio Aloísio Ferreira, ele enfrenta problemas com a sua iluminação, mas já temos informações da Secretaria de Esporte e Cultura que deve ser resolvido ainda durante o campeonato estadual, que deve seguir até o mês de maio. A gente fica aqui nessa expectativa de que aconteça também. Uma boa notícia para o torcedor na capital, né? João. Oi, Gabriel. Só informação que já saiu o público total aqui presente do estádio e também público pagante. Tivemos um bom público para este feriado, cerca de 307 pessoas no estádio, né? O público não pagante, 73, com a renda de R$ 2.910. É o que a Federação Rondoniense de Futebol informa. Tá aí, vem tocando com o Pablinho, a equipe do Genos. Invertida de bola com o Japa. A marcação ali em cima dele já recupera o Everton. E ao mesmo tempo, eu toquei errada na frente, a bola volta ali. Esses erros de passe, na verdade, é pela questão da intensidade também, né, Adilson? É verdade. Nervosismo, né? E o Giparaná vem com aquela postura que seria meio óbvia, vai manter esse clima do jogo, jogando com o resultado, vence por 1-0, sabe da obrigação que o Genos tem de ir com tudo para buscar o resultado e, por enquanto, vai se demonstrando jogar por uma bola, para matar o jogo, porque se ele abre mais um gol aí, a dificuldade para o Genos acaba sendo muito maior ainda. Olá, Dilson, me chamo Penildo, do bairro Tancredo Neves, o meu palpite que vai ser Genos 2-1 em cima do Gipa. Quero concorrer ao brinde tanto do show quanto lá da Del Motos. Mandou mensagem pro 999-20-1679, ingresso pro show do Belo e vale compras da Del Motos. Tá concorrendo, tá, Benildo? Pessoal todo aí do Tancredo Neves e em todas as partes da capital de Rondônia, muito boa tarde, obrigado pela interatividade e participação conosco. Tá aí, vem chegando a equipe do Genos, Pablinho. Ligeiro Pablinho, reclama de falta ali a marcação, em cima dele já recupera a equipe do Gipa. A torcida fica brava aqui, ó, fica gritando, e o Pablinho continua no chão. O juizão manda seguir. Rapaz, agora eu tenho olhado assim as mensagens que chegam, eu fico meio na dúvida quando eu vejo alguns nomes. Alda Dina, do Novo Horizonte. Olha lá, tá, hein? Tudo certo. Olha lá. Ai, olá, Band, excelente transmissão, narração, tá de parabéns. Torcendo aqui pelo Genos, é o Luciano, do bairro Igarapé. Vai mandando a sua mensagem que tem sorteio de prêmios, até porque você já sabe, né? Campeonato Rondoniense 2024, é exclusividade da Rondovisão TV. É a Band. Rondônia Urgente, com Marcelo Reis, de segunda a sexta, 11 da manhã. Deixa eu mandar um abraço aqui ao Bruno, está nos assistindo nessa tarde. O Hélio também, a família Borges acompanhando a transmissão. O França, tá ligado, já mandaram foto aqui. Um bocado de família no estádio e um bocado de família assistindo a gente, né, Dilson? É legal, em todo o estado de Rondônia, fora do estado de Rondônia também. A gente tem transmissão na TV aberta para toda Rondônia com exclusividade. E também no nosso canal no YouTube, para o planeta Terra inteirinho. Olá, boa tarde, aqui é o Donizete, ex-goleiro do Genos. Estou assistindo a boa transmissão aí desta equipe de locutores. Só uma observação. Vou concluir.
qual é a observação dele, Leonor? Qual? O jogo está um pouco apático, deixando até agora a desejar com relação à entrega dos jogadores. Um forte abraço, vou continuar assistindo e torcendo pelo Genos. Palavra de quem entende, quem já esteve em campo, é o Donizete, ex-goleiro do Genos. Um abraço, Donizete, lá vem o Gimpa. Tocando na frente, Raul. No lançamento ali, a bola sobrou com o goleirão Dida. A bandeira foi levantada, impedimento marcado. O juizão mandou, segue o jogo, vantagem. Um abraço para Dona Val Regis, está nos assistindo nessa tarde também. Olha, gostaria de desejar um bom segundo tempo aos times, em nome do namorado do Pink, o número 5 do Giparaná, viu? A namorada do Pink. Namorada, né? Cuidado, vai, John. Vai complicar pro lado do Pink aí, ó. Um abraço, viu, a todos, né? A família dos jogadores, todos estão assistindo, né? Eu vou passar essa semana na Connect Lentes para melhorar o meu grau. Pronto, resolvido. Você sabe, né, John? Você sabe, né? Que o Campeonato Rondoniense 2024 é aqui, ó, na tela da Rondovisão TV. É aqui na Band. Connect Lentes. Viver o máximo da visão sem perder nenhum detalhe. Alô, Paulão, tô chegando amanhã aí. Tá chegando. O Cupim que assistir essa parte, esse trecho aí, ele vai falar, lá é ele. Vem a equipe do Gênio chegando, bola na frente com o Júlio César. O Gipa tá todo atrás ali, ó. Negrada. Joga com o Eric Gomes. Tentando uma brecha aqui, ó. Na frente com o Japa. Rouba a bola, tenta sair por ali. A marcação tá em cima. Falta marcada. Em cima do Bruno Nascimento, né? Tem substituição aí, ô Gabriel. Tem sim, saiu camisa 30, Robin, entra camisa 77, Alisson. E agora também sai o camisa, entra o camisa 7, o Ian, e sai o camisa 16, Rafinha. Substituições no time do Chico Paraná. Mexeu o professor Márcio Parreiras na sua estreia, né? Até o momento vai conquistando 3 pontos. Ele que é o atual técnico campeão do estado de Rondônia, né? Na atualidade, último campeão em 2023, Márcio Parreiras. E que inclusive acompanhou o Porto Velho nas duas competições nacionais que ele participou ainda este ano, né, o John? Fez história, né? Porto Velho passando de fase na Copa do Brasil, né? Bola na frente, chega o Gênesis na marcação ali, o Apodi. Vale lembrar também, John, que o técnico Márcio Pérez já foi campeão brasileiro da Série D com o time do São Raimundo de Roraima. Aí, histórias de futebol, né? Com o Gabriel Regis aqui, ó. O cara sabe tudo. Tamo juntos, todas as transmissões, tá? Nota 10 de vocês, dando um show de bola. É a palavra do Francinildo, do bairro Lagoinha, John. Chegando o Genos, o Panda chutou de longe. Mas a bola foi longe ali do gol do goleirão Lupita. Olá, boa tarde. Me chamo Alex de Lucena, do Jardim Santana. Ligadão no jogo. Vamos lá. Vai, Corinthians. Vai, Corinthians, é. Torcedor corintiano é diferenciado, né? Torcedor corintiano tá chorando, tá sofrendo, mas tá lá, ó. Vai, Corinthians, é. Alô, Jardim Santana, alô, região leste da capital, muito boa tarde. Vem chegando a equipe do Genos, Pablinho. Bola levantada pra quem? Grita gol! Cabixi! Cabixi! Cabixi, o nome dele! Conhecido como Cabigol! E ele manda pra dentro da rede do goleirão Lupita. Tá aí, Cabixi. Empata o jogo na capital, Adilson. E a reação é de acordo com aquilo que representa esse gol, John.
representa uma tensão muito grande que o clube vem enfrentando, a necessidade de buscar o resultado. A bola já está rodando, mas é importante destacar, porque o elenco do Genos carrega um peso muito grande, porque a cobrança do torcedor vem sendo gigantesca. E o técnico Wesley arrisca em não mudar o time, volta para o segundo tempo com o mesmo time que estava jogando a primeira etapa, acreditando na mudança de comportamento. E o Pablinho é o homem das pernas alegres. Pablinho não teve o que fazer, falou assim: vou mandar pra Tuca, bichi. Justifica aí, a intensidade que o Pablinho vem jogando desde o primeiro tempo. Vou chutar não, vou tocar pra tu. E o Cabixi tá ali. Abre os braços e correu pra torcida. Todos os lances aqui no Grupo Rodovisão. O placar já não é mais o mesmo, como diz Silvio Luiz. E olha, o que a gente falava há poucos instantes também, né? O comportamento do Ji-Paraná, chamando o jogo, apostando em uma bola no contra-ataque para deixar o placar mais elástico, estava correndo risco, e foi o que aconteceu. O Genos precisando da vitória, mais do que nunca, continuou agredindo. O resultado veio muito justo, pelo que desempenha, principalmente, né, o papel do Pablinho durante este jogo de hoje aqui à tarde no estádio Aloísio Ferreira. Domingão de Páscoa, será que tem mais gol para rolar? Tem. Um para a equipe do Genos, um para a equipe do Ji-Paraná. Tem substituição. Olena! Duas substituições. Gabriel! A princípio, o João John, a princípio saiu o camisa 30 do time do Genos. E aí entrou o camisa 30 e saiu o camisa 13, o Gomes. E entrou o no Ji-Paraná. Também teve outra substituição. Já confirmo para você. Aqui só, aliás, entrou o Ivan e saiu 14 do time do Ji-Paraná. Camisa 8, Ivan entra, 14, Bruno sai do time do Ji-Paraná. Os dois técnicos mexendo, Adilson. O jogo não é mais o mesmo, Adilson. Não é mais. E agora é evidente que isso vai dar um ânimo a mais pro elenco do Genos, que deve ter sido muito cobrado nesse intervalo, né, sobre a necessidade de buscar esses três pontos. E o Ji-Paraná, que tinha os três pontos, né, agora precisa buscar um jeito também de resgatar esses dois pontos que ele vem perdendo, porque deixa de ganhar os dois pontos que ele já tinha ganho, né? Isso. Matemático, Adilson. Eu só? Cirúrgico. É tipo 2 e 2 são 3. Escanteio para a equipe do Genos, vai tentando a virada. Lena, teve substituição no Genos. A Lena chega já com a gente. É o camisa 80, o Jujum, que entrou no Genos. A Lena está com os ajustes sendo feitos, já retorna com você. Autorizou. Bola levantada ali pelo Pablinho, sempre ele. O Anaílson que entrou, ele tem feito boas participações, né? Ele tem dado uma velocidade a mais. Eu acho que é o que o Genos precisa buscar também agora. Vamos ver como é que vai ser essa mudança de comportamento aí com arremesso essa substituição na frente. A marcação toda em cima dele. Lá vem a equipe do Genos, marca ali. Em cima o zagueirão. A torcida pedia pênalti. A arbitragem estava em cima. Boa arbitragem, né, Adilson? Boa. E é justamente o Araújo que a gente falava há poucos instantes. Ele vai incendiar junto com o Pablinho ali o ataque do Genos. Arbitragem até agora só um cartão, né? O jogo também favorecendo para que transcorra absolutamente normal. Lá vem o Genos que está na frente. Marcação de pênalti. Enfiada de bola ali do Pablinho. Na frente o número 81. Chegava bem ali. Em cima dele, o juizão chegou. Reclama ali o Raul em cima da arbitragem. No replay. Jogada na frente. Quem que chega? Ele chegou. Mas chegou também ali a marcação. Teve toque sim ali, né, Adilson? Ah, claramente. Ficou bem evidente. O juiz estava bem posicionado. Acabou marcando a penalidade. E mais uma jogada que sai das alegrias das pernas do Pablinho, né? O Pablinho, se ele conseguir manter o ritmo até o final desta segunda etapa, o Genos pode até fazer aquilo com que o torcedor acabou de dizer aqui, que vai ser 2-1, hein? Pablinho! O nome do jogo, né? Protagonista, né? Com o passe para o primeiro gol e agora dando a condição também para a marcação da penalidade. A ofensividade de Pablinho e Genos. Agora é que eu quero ver. Agora é que eu quero ver se o Lupita vai aparecer, viu?
O Genos tem a chance. O Genos tem a oportunidade de virar. É o que eu tô vendo mesmo, Adilson. Quem que tá vindo? Na cobrança, pegou a bola ali o goleirão Dida, é isso. Olha mesmo? Olha o que a torcida fala. A torcida tá gritando. A torcida tá gritando. O Dida, experiente capitão, chegou ali. Ah, ele pegou. Pegou a bola e jogou na... Postura de capitão, Adilson. Chegou e falou, deixa eu apaziguar esse negócio aqui e dizer quem é que manda. A bola é nossa. Escolher. Aí ele entregou a bola pro Pablinho. O Pablinho foi lá e falou assim, vai, Cabixi. Cabixi. Lupita. Nome tarimbado no campeonato. Cabixi. Tem cartão amarelo ali pra quem? Pelo jeito é pro Japa, é isso? Da equipe do Genos. Cartão amarelo. O Genos pode virar o jogo na capital, Adilson. Toda chance, penalidade a Lupita, favor do Genos. Vai pra bola. No gol. Cabixi vai cobrar. Lupita no gol. Cabixi! Grita gol! Parecia ser algo muito desesperançoso para o torcedor, para todo elenco, para a diretoria do Genos. Acaba tomando novos ares. Olha aí, no replay, a batida perfeita do Cabixi. Lupita no gol. Cabixi na cobrança. O Genos vira. E o Lupita deu a deixa do canto ali, ó. Ah, desafiou, né? Bate desafiou. Aqui. E o Cabixi foi e obedeceu o Lupita. Só que o Lupita não foi no canto que ele apontou. Olha aí, repetindo pra você a batida da penalidade com o Cabixi. O Genos vira o placar aqui no Aloizão, Adilson. Personalidade do Cabixi, hein? Bateu com muita tranquilidade e o Giparaná vem pra cima. Tentava por ali a bola na frente. O Raul tá por ali. O Dida também. Experiente goleirão Dida. Fazendo graça. A torcida do Genos gritou gol, Adilson. Campeonato Rondoniense 2024 é na Rondovisão TV. É aqui na Band. Band Cidade com Adilson Honorato. De segunda a sexta, meio-dia e 15. É um modelo esse, Adilson, né? Elegante, né? No combate ao mosquito da dengue. Apareceu, o mosquito sumiu. Vai ter gente falar aqui sobre... Genos no campeonato, hein, Jojão? Oi, Gabriel. Pode ser a primeira vitória do Genos no campeonato rondoniense, né? Pode ser, por enquanto. Alegria no estádio. Era a torcida Grená que faz a festa com a virada. A torcida do Genos gritou um gol. Tá feliz a torcida do Genos. A Lena já tá de volta com a gente. Já já a Lena retorna aqui. E quem está muito feliz também é o Evaldo, né? Presidente do clube. A gente sabe da batalha que ele vem travando há muito tempo para restabelecer o Genos nos patamares de um grande clube do estado de Rondônia. E aí, hoje, até o momento, vem se demonstrando que está de volta no jogo, na competição. Mandar aquele abraço especial para toda a equipe da Federação Rondoniense de Futebol. Isso. Em nome do nosso presidente, Heitor Costa, e toda aquela galera, né, ô John? Casa Grande, Fabrício, né, Almir. Né? Todo nosso povo, abraço aí para todos. Né, que estão nos acompanhando, estão à frente da realização dessa competição, né, que nesse momento, jogos aí, dois jogos ao mesmo tempo, né, dois jogos, um jogo aqui, e esse é o qual o Grupo Rondovisão transmite para você, entre Genos e Giparaná. E no Portal da Amazônia tem VEC e União Cacoalense. Já já a gente traz imagens aqui para você. E olha o torcedor, o Genos é o time da virada, vamos que vamos, tá, vamos aí virar esse jogo. O Railton, da Zona Sul, ligado no jogo, na transmissão da Rondovisão TV, ele acreditou e aconteceu. Railton, boa tarde, obrigado pela participação. Boa tarde, amigos da Rondovisão, aqui é o David Souza, assistindo do condomínio popular Morar Melhor, em Porto Velho. O que acontece com o Genos?
que tem realizado bons jogos, mas não consegue vencer. Queria participar do sorteio. Parece que a história começa a mudar aqui. Quem está falando é o David Souza, o Davi Souza. Um abraço, Davi. Lena, traz as informações aí do lado do Genos. Pelo jeito, o clima já mudou aí, né, Lena? Agora vai, agora parece que vai sair, hein? Grenal, tudo na frente. Que virada, né, John? Virada até o momento. O torcedor do Genos está feliz, né? O primeiro tempo, o torcedor do Gipa estava feliz, né, o Adilson? Empatou, mas aí, a gente falou até no começo da transmissão sobre a esperança, né? O torcedor acreditar, né? Tá aí, um jogo emocionante. Torcedor até dizendo sobre um jogo apático, um jogo meio que tímido, né? E já vem aí dois gols nesse segundo tempo. E o Genos vira o placar aqui no estádio Aloysio Ferreira. E você sabe que todo torcedor também ele tem um pouquinho de árbitro, mas também de técnico, né? O legal é a resenha, né? Olha só aqui, o técnico do Genos tem que ajudar. Tem uma garotada nova que está jogando muito para colocar fogo no jogo. Bota a garotada do Genos. Participação aí da audiência aqui da Band, tá? John John, você narra bem demais, John John. Vai narrar bem assim lá na Band. Na quem Band. É? Um abraço, abraço. Boa tarde, é o Fagner. Ô Fagner, abraço. Do 4 de janeiro, tá assistindo o jogão de bola. Tá com a gente aqui na transmissão. Campeonato Rondoniense, todo final de semana a gente se encontra aqui, viu? É, e durante toda a semana tem as informações na programação junto com a Dilson, todo elegante, nosso modelo, né? Junto com o Marcelo também, né? Na programação durante toda a semana, as informações do Campeonato Rondoniense de Futebol. Até porque o Campeonato Rondoniense 2024 é exclusividade da Rondovisão TV. É aqui na Band. Escolha estar entre os melhores. Escolha Medicina na Finca Jaru. Pra você que tá mandando o zap aí, continue, viu? Não para não. Tá valendo aqui. Há um vale compras na Del Motos no valor de R$200 e o ingresso pro show do Belo, né? 99920-1679. É o zap aqui na transmissão do Campeonato Rondoniense. Lá vem o Genos. A marcação tá em cima dele ali. O Everton. Meio que correu. Ele não para não ali, ó. Vem tocando o Cadu, né? O Cadu ali entrou na equipe do Genos e incendiou ali aquele ataque ali, viu, Adilson? É verdade, a mudança de postura do Genos fica muito clara e a tendência é que eles continuem para até ampliar e dar mais um pouco de tranquilidade, porque 2-1, o Giparaná também tem o seu objetivo, que é garantir os 3 pontos aqui na capital. O Anailson e o Cadu, né? Foram as entradas na equipe do Genos nessa mudança aí de comportamento da equipe. Falta marcada ali. Um ataque a favor da equipe do Giparaná. O torcedor do Gipa acredita. Alô, meu povo que tá em Giparaná, né? Tá aí. Se faz presente sempre, né? Junto no Biancão. Lota o estádio. E hoje, uma representação da torcida veio aqui, ó, direto na Luizão. E quem não viajou para Porto Velho está nos assistindo aqui no Grupo Rondovisão, aqui na Band. Autorizou, Raul tá na bola. É ele que vai na cobrança. Bateu na barreira, vai voltar atrás, a marcação tá em cima. Raul novamente. Vai ter bola levantada na área para quem? Olha a chance de gol! Dida! Faz bela defesa o goleirão Dida. E quem tava ali no ataque, ele, o zagueirão artilheiro, viu, Adilson? Tava ali o Nildo. O Nildo ficou cara a cara com o Dida. A volta do goleirão Dida. Se comportando muito bem, Adilson. O Genos tem demonstrado realmente qualidade na sua ofensividade. As conversões estão acontecendo no jogo de hoje. Mas a gente observa, John, que o problema de posicionamento da zaga permanece. E essa é uma questão que o técnico perigo, né? Precisa corrigir urgentemente. Porque a cada chegada do Giparaná, a probabilidade de gol aumenta cada vez mais. Muito por uma questão de posicionamento. Agora é o São Dida, tá comparecendo ali, ó. São Dida voltando aí
aquela nostalgia dos anos, né, 2019, 2017, 2018, 2019, né, que o Dida veio ali campeão pela equipe do Real Ariquemes, né? Goleirão aí conhecido no estado de Rondônia e também fora do estado de Rondônia, né? E o Dida vem realmente da semelhança com o Dida que brilhou isso. No Corinthians. E também pelo protagonismo que ele teve no gol aqui no estado de Rondônia, né? É. Dida é o nome dele, tá aí. Tem substituição pelo jeito na equipe do Genos, né, o Lenar? Traz pra gente as informações, Lena. Quem que vem, quem que vai na equipe do Genos aí? Ah, já a Lena vem aqui na transmissão. Pronto. Gabriel, o Gipa tá aí, ó. Tem jogador do Genos caído. Tem dois, na verdade, né? E já começa aquele desentendimento ali, ó. É. Jogador caído. O Irlan, número 8 do Gipa, tá meio sem paciência, tentou agilizar o processo de atendimento. É. Jogador do Genos. Abriu, teve que chegar ali, tá chamando a marca agora. É que nesse momento, uma equipe tem mais pressa, né? Para que a bola volte a rolar com mais precisão, né, o Adilson? Que é a equipe do Paraná, tá atrás do placar. Já a equipe do Genos tá à frente do placar, então para eles, aqui ó, né? Existem alguns elementos no futebol. Nós temos o torcedor, que acaba jogando também quando incentiva o seu time. Nós temos o resultado, isso chama-se jogar com o resultado. E nós temos um outro fator chamado cera, é passível de cartão. Então, quem coordena tudo isso é o árbitro. Eu acho desnecessário quando o jogador acaba perdendo a cabeça e cria um clima que pode gerar um cartão e prejudicar o clube. E é claro que o Genos também agora vai jogar com essa vantagem, assim como o Giparaná fez quando estava à frente do placar. Né, John? Jogar com o regulamento debaixo do braço, né? Essa é a denominação correta. Olha aí, o lance do pênalti. Passe do Pablinho. E quem recebeu lá era o Manaílson? É, o Manaílson na frente. E quem fez o gol de pênalti? Camichi. É o nome dele. Olha a chance. Olha essa bola passando aí, cruzando toda a área da equipe do Genos. E boa chance. O Gipa quase empata. Substituição na equipe do Genos, Lena. Oi, João. Pois é, o que a gente vai receber agora, entra o 51, Carlos Andrei. Entra agora o 70 também. Tá aí, três. Lembrando, Adilson, lembrando, e para você que está em casa, no pós-pandemia, durante a pandemia, na volta das atividades do futebol profissional, a FIFA meio que ajustou o regulamento. Antes, seriam três substituições no formato normal. Aí, pós-pandemia, tudo teve toda uma reavaliação, né? Então, aí foi para cinco o número de jogadores que podem ser agora, né, por todo o planeta, ser substituído. Ou seja, 16 jogadores podem atuar numa mesma partida. Porém, né, o tempo de alteração só é necessário e autorizado pela FIFA durante três paradas. Então, cinco jogadores podem entrar em campo, mas com três paradas somente, né? Então, tem que ter todo um planejamento para não dar problema. É verdade. Então, nós temos aí que ficou cinco substituições e três paradas. Sendo que também você pode fazer essa substituição no intervalo. Só que o total de substituição são de cinco. Agora trocou em Eito. Só nessa trocada aí foram três substituições. E a gente observa que muito se dá justamente, segue o jogo aí. Bola tocada ali com o Panda para o Pablinho. Chutou de longe, Lupita. Condição física dos jogadores. A gente vê que eles saem esgotados, estão se doando pra caramba. Até porque todos nós entendemos aí que os jogadores e o próprio técnico têm se desdobrado para trazer o que eles precisam já há algum tempo, que é vencer no campeonato. O Genos vai garantindo a sua primeira vitória no campeonato rondoniense. A gente que gosta de jogar um esporte, né, praticar um esporte, às vezes a gente tem uma resenha aqui, mas ali dentro é outro clima, né? Existe uma intensidade, né? A intensidade, ela faz com que você precisa pensar, agir muito rápido, né? E mentalmente, fisicamente, você tem que estar muito pronto. Por isso que
que é chamado futebol profissional. É alta performance. É alta performance. E a transmissão do Campeonato Rondoniense profissional é onde, Edilson? Campeonato Rondoniense 2024 é exclusividade da Rondovisão TV. É Band. Escolha estar entre os melhores. Escolha medicina na Finca Jaru. 36 minutos jogados do segundo tempo aqui no estádio Aloísio Ferreira. Tem substituição no Ji-Paraná e o Gabriel já vem com as informações pra gente aqui, Edilson. E você que está em casa pode mandar mensagem, pode mandar aqui no WhatsApp 99920-1679. Tem sorteio de prêmios no final da transmissão. Enquanto isso, lá vem o Ji-Paraná, pôde levantamento na área. A bola atravessou, cruzou ali para o outro lado. A marcação do Gênesis toda em cima. KT recua atrás, vem tocando a equipe do Gipa. Com Everton. Pink. Bola de pé em pé, o Gênesis está todo atrás. Levantamento para o Raul. E a bola sobra com o goleirão Dida. Já que você citou o Pink, é bom dizer para ele, a namorada está assistindo, então... Tem que mostrar um desempenho melhor aí, tá? Você pediu mensagem? Chegou. Mensagem. Estou ligado, torcendo muito, sou do bairro Planalto, aqui de Porto Velho, é o Marcos Louro. Abraços, John John e toda a equipe. Forte abraço. Marcos Louro, né? Substituição aí, Gabriel. Quem que vem, quem que vai? Vai entrando o camisa... a princípio o time saiu 11 da equipe do Ji-Paraná, o Raul, e entra o 9, o camisa alemão. A outra substituição, já eu confirmo, João. Tá aí, pelo jeito, a outra substituição é a troca do Everton, lateral esquerdo, número 94, com o Theo Afonso. Portovelhense Theo Afonso, que atua pela equipe do Ji-Paraná. Isso, né? Só confirma aí. É 27. Isso? Theo Afonso. Olá, boa tarde. Estamos ligados na transmissão. É o Douglas do bairro. Me perdi completamente. Cadê o Douglas aqui? Do Ulisses Guimarães. Pra cima, Genos. Ele acredita em mais um. Diz que é 3-1 hoje aqui. Pronto, tá aí. O torcedor do Genos empolgado aqui na transmissão. Enquanto isso, vem o Genos. Pablinho, bola de pé em pé para Raul. A bola correu demais. Bateu na placa, arremesso lateral. Gabriel. Confirmando a saída do caminho, outra substituição do Ji-Paraná, saiu a camisa 94, o Everton. E entrou o outro jogador, o Theo Afonso, camisa 21. Esse é o Campeonato Rondoniense 2024, com exclusividade na Rondovisão TV. Bemasa, pneus Goodyear, tudo para o seu carro em um só lugar. Arremesso lateral para a equipe do Gipa nesse finalzinho de jogo. É Campeonato Rondoniense de Futebol 2024. As emoções dessa competição você acompanha todos os finais de semana aqui no Grupo Rondovisão, aqui na Band, viu? É. E daqui a pouquinho o Netão vai trazer pra gente imagens de como é que tá lá no Portal da Amazônia. Em Vilhena tá tendo o clássico do campeonato. Do Gipa, chegava ali, continua Dilson. Em Vilhena tá tendo Vilhena e União Cacoalense. Já vamos saber como é que tá também pelas bandas de lá, né? Ó, tem a galera no YouTube também, a Irena, a Raíssa, né? Os torcedores do Gênesis, os torcedores do Gipa com a gente na transmissão. A torcida do Gipa tá ali empolgada, a equipe começou na frente com 1-0 e sofre uma invertida, né? Uma virada aqui nesse jogo parcial, nesse segundo tempo. O Portal da Amazônia continua ainda 0 para a equipe do Vilhena, 0 para a equipe do União Cacoalense. Vem por aqui a equipe do Gênesis, segurando atrás, tentando buscar ali um contra-ataque. Bola jogada na frente, o juiz estava próximo ali, a arbitragem pegou falta marcada, Adilson. Campeonato Rondoniense 2024 é exclusividade da Rondovisão TV. Bemasa, pneus Goodyear, tudo para o seu carro em um só lugar.
Falta marcada para a equipe do Genus. Panda tá por ali, a Marla. Marla tá feliz, o Adilson. É, o Panda não fez, mas o Genus tá na frente, né? Marla deve estar numa alegria que só, né? Sai jogando errado ali a equipe do Genus. Arremesso lateral, Théo Afonso. Já cobra ali atrás com o Nildo, capitão da equipe do Gipa. Autor do gol e aniversariante do dia, Adilson. Nildo. Alô, parabéns. Nildão fez o gol, foi pro abraço. Só que o Genus também acordou pro jogo e já virou, tá 2-1. Sabe quem tá curtindo a transmissão? É a dona Val Regis. Ô, dona Val. É isso, Gabriel. Dona Val Regis tá com a gente, tá na Band, Gabriel. Todo mundo na Band, Adilson. Inclusive a dona Val Regis. É a mãe do Gabriel Régia. Tem jogador do Gipa caído aí, o Gabriel. O jogador do Gipa está conversando com o goleiro ali, já confirmo o número da camisa do jogador, mas a princípio nada grave. Fazendo a equipe técnica para conversar, mas a princípio estão avaliando a situação. 42 jogados do segundo tempo. O Giparaná saiu na frente e abriu o placar. O Genus empatou e virou. Dois gols até o momento do Cabixia, Dilson. Pois é, se a gente der uma atualizada, o Genus agora, ele passa a somar 5 pontos, correto? Isso, embolou tudo aí. Aí, ó, ficou do quarto para baixo, todo mundo com 5 pontos. Ah, não, na realidade, o empate do Vec e União... Tá com 6 pontos. Lá vem a equipe do Genus. Pablinho novamente. Chegando, Pablinho. O Juan pede ali, dá até uma bronca no Pablinho, era pra você ter cruzado, rapaz. Pablinho quis nem saber, deu 2 passes pra gol e mandou ali pro gol do goleiro Lupita. Vem contra-ataque da equipe do Gipa, joga a bola na frente. Tá por ali. Um cruzamento, não, marcação tá em cima. O Arlisson meio que recebeu e tentou. O Gipa vai tentando, nesse finalzinho de jogo, encontrar o seu gol. Apodi. O arremesso feito, a bola na frente. O jogo mais truncado agora, né? E olha pra você ver a importância dessa vitória parcial do Genus até o momento. Mesmo ele vencendo, ainda permanece na lanterna da competição. Permanece em 6º lugar, viu, João? João. Oi, Gabriel. Mais 6 minutos de acréscimos é o que o árbitro dá. Esse é o Campeonato Rondoniense 2024, exclusividade Rondovisão TV. Connect Lens, viver o máximo da visão sem perder nenhum detalhe. Théo Afonso recebe, vai tocando. KT. A equipe do Genus está mais com vontade, como diz a Adilson, né? Está com vontade de vencer, Adilson. Já ele tem os acréscimos. Para esse jogão chegamos. Passamos já dos 44. Chegando a 45 do segundo tempo. Eu não sei se o Gabriel colou, mas ele está chutando 6 de acréscimo, né, Gabriel? Já sobe a placa aí. Mais um minuto, apontou aqui para o auxiliar técnico, o Adilson, de 6. Vai para 7 a princípio, tá? Ele tinha apontado 6 para o árbitro, mas ele conversou mais uma vez e apontou mais um dedo, aumentando o tempo para 7 minutos. Vem tocando o Cadu, joga na frente com o Japa. Tentava passar pelo Nildo. Bom zagueirão esse zagueiro da equipe do Gipa, viu, Nildo? Aniversariante do dia. Tá demais o Nildo ali. Pablinho reclamando ali, ó. Cartão amarelo pro número 10 da equipe do Genus. Pablinho tá podendo reclamar hoje, mas o juiz não entende assim, não. Mas, professor, dei 2 passes para pagou. Não tem problema. Olha, boa tarde, eu me chamo Márcio, do bairro Novo. Estou ligado no jogo, quero participar do sorteio. Marcião tá participando e já tem o resultado, hein? Vem tocando por ali com o número 8 da equipe do Gipo Irlan. Tem o Afonso. A marcação do Genus ali com o Cadu. Tá em cima, o Genus vai sendo pressionado pela equipe do Gipa, que vai tentando seu empate. Saiu na frente, abriu o placar, mas levou uma invertida aqui na capital. Bola chutada para frente pelo Nildo. A bola subiu ali, o Dida deixou passar. Tiro de meta para a equipe do Genus,
nesse finalzinho de jogo, Adilson. Verdade, não tem pressa nenhuma, tem o placar, tem o resultado ao seu favor. Campeonato Rondoniense 2024, a transmissão é exclusiva da Rondovisão TV. É aqui na Band. Band Cidade com Adilson Honorato, de segunda a sexta, meio-dia e 15. Amanhã, meio-dia e 15, esse modelo aí tá te esperando, viu? Aqui, no Grupo Rondovisão, aqui na Band. Subiu ali o número 70. A marcação bem próxima ali. Arbitragem muito... Não interferiu no placar, na verdade, né? Quando a arbitragem não interfere no placar, isso já agrega muito, né, Dilson? É verdade. Inclusive, o juizão estava em cima do lance. O Arisson disse assim, não foi nada, Juju. Aí o Juju estava em cima, eu vi tudo. Eu vi tudinho, com meus dois olhos aqui, ó. É, desse jeito. Esse é o Campeonato Rondoniense 2024, com exclusividade na Rondovisão TV, para você. Escolha estar entre os melhores. Escolha a medicina na Finca Jaru. Autorizada ali a arbitragem. Panda fez o lançamento para o Cadu. Onde, a bola subiu. Tiro de meta para o goleirão Lupita. Reposição de bola já. Ó. A equipe do Gipa tenta ali, acredita. Oi, Gabriel. Sabe aquela fase da torcida? Acaba, pelo amor de Deus. É que a torcida do Gênesis está pedindo no estádio aqui em voz alta, John. É a primeira vitória do time do campeonato. Muita emoção ao Cadu. Entrou bem, bola na frente. A marcação em cima dele. Chegou por ali o Pink. Sai tocando a equipe do Gimpa. Finalzinho de jogo. São 7 minutos de acréscimo. Já estamos nos acréscimos. É. A bola vai rolando aqui no Aluizão e também no Portal da Amazônia, que continua 0-0. Chega por ali o Gimpa. Olha a chance de gol. Levantada por ali pelo meio do caminho, Japa, corta. Atrás com o Teo Afonso. O Gipa vai tentando, vai acreditando. Vai tocando a bola de pé em pé. O atual finalista, o Gipa e o Porto Velho foram os últimos finalistas dessa competição no ano de 2023. É o atual vice-campeão do estado. Nesse jogo, do primeiro jogo do segundo turno, na sexta rodada, viajou para a capital aqui em busca de um bom resultado. Jogada na frente! Cara a cara com o goleirão Dida. Por ali, pelo jeito, é o Arisson. Jogou a bola longe, Adilson. Entendeu porque a torcida está pedindo acaba, acaba, pelo amor de Deus? Para que não escape a primeira vitória do Genos, parcial até o momento. Este é o Campeonato Rondoniense 2024, com exclusividade da Rondovisão TV. Era o alemão. Grupo HO, sua representante Caoa Cherry em Rondônia. Falando em alemão, cara a cara com o goleirão Dida, ali chutou para fora, a família dele está nos assistindo, já mandou mensagem aqui. Um abraço para a família dos jogadores, né? Nesse domingão de Páscoa, assistindo esse jogão. Finalzinho de jogo. Dida pé quente, é isso? É, tá de volta o goleirão Dida ao futebol profissional. E de volta ao Genos. E nesse jogão aí buscando, o Genos acreditou, buscou a vitória. E a vitória tá vindo aí até o momento. Mas tem que ficar esperto, que esse time do Giparaná é muito bom. Excelentes jogadores e é o atual vice-campeão do estado. Lançamento na frente para quem? Japa chega ali, faz o corte. Já já tem sorteio aqui, viu? Para quem mandou mensagem no zap. É. Transmissão com sorteio. Mais um minuto aí, ó. Ô Neto, mais um minuto. KT por ali insiste. Japa tá na marcação, não quer saber de brincadeira. Arremesso lateral para a equipe do Gipa. Até o Afonso está com ela. O Genos todo atrás. Tentando sair dali, ó.
O Jipa em todo momento insiste. Ei, John, eu observo. Arremesso lateral. Quem manda no jogo joga até com o Gandula. Você vê que sumiram os Gandulas. A equipe do Jipa tem que buscar a bola, cara. Pique com ela. Levantamento pra quem? Olha a chance de gol! Dida! Alemão! Duas chances cara a cara com o Dida. E agora o Dida faz outra bela defesa. O goleirão Dida, como diz Adilson Norato, pé quente. Pé quente e competente, que ele realmente demonstrou, porque é o Dida e tem história. E olha, sabe quem... Um levantamento na área, a bola sobrou pro alemão. Já mandou. Dida não quer nem saber. No susto ou no bom posicionamento ali, no reflexo. Que susto, Junjo. No reflexo, né? O Dida fez uma boa defesa. Tem jogador agora ali, tem pelo jeito ali, ó, Adilson. Teve Gandula expulso e agora tem jogador caído. É, tem que jogar com todas as ferramentas possíveis. E o torcedor realmente acreditando até o final. Vamos virar, Adilson, precisamos ganhar. Ter dois jogos em casa e dois fora. Genos, manda um abraço aí pro Cosmo e pro meu filho Arthur, é do bairro Embratel. Ele mandou essa mensagem antes da virada. Aí agora na sequência, eu não falei que íamos virar? Aí, ó. É o torcedor confiante, até porque a transmissão do Campeonato Rondonense 2024 é na Rondovisão TV. É aqui na banda. Nova Era, tá no Nova Era, tá em casa. Segundo tempo de jogo, 8 minutos de acréscimo já, o Adilson. O Genos fazendo o que há muito tempo a torcida tá atrás. Que é uma vitória, torcer, vibrar. E o Genos vai conseguindo. Um jogo hoje meio que apático até no início. O Genos começando bem. Daqui a pouco o Jiparaná se impôs mais no jogo, conseguiu seu gol e buscou um resultado. Tá aí, ó. Até o momento, o Genos tentando esses três pontos tão sonhados, né? Que a gente falava no início da transmissão. Mas a bola ainda continua rolando. Teremos mais acréscimo, viu, Jojo? Tá aí, ó. Mais um minuto de acréscimo, é isso? Só um instante. Falta marcada ali, ó. Vai subir a bandeira novamente. O torcedor do Jipa ainda acredita. Théo Afonso, invertida de bola pro Apodi. Mais o dois. O Genos tá todo atrás. Pelo jeito, mais um. Mais dois. Mais dois. Joga com o alemão. A marcação tá em cima dele. Arremesso lateral, Júlio César. O que corre esse Júlio César, hein, Adilson? É, veterano, mas tá demonstrando que tá bem preparado condicionalmente, hein, John? Já vamos para o portal também, portal da Amazônia em Vilhena. Tá tendo jogo lá nesse finalzinho de jogo, no cruzamento agora ali pelo jeito, o Apodi. Levantamento para quem? A bola subiu. Tá lá, vou trazer informações, trazer as imagens então, Netão. Portal da Amazônia, pelo jeito tá escurecendo lá, o Adilson. 44 jogados 44 já. Tudo já. Igual, 0-0 é. Lá. Ah, segundo tempo. Ah, tá, não, tá. Ah, sim. É o nosso 44, placar sobrepondo de lá. 0-0, 44 minutos. E aí o que a gente falava, a tabela permanece. Voltando para o Luizão. Finalzinho de jogo. Se é disso, tabela? A tabela permanece a mesma, em termos de posições. Só a pontuação do Genos, que agora ele vai para 5 pontos. Mas continua na lanterna em sexto lugar. Tentava por ali a equipe do Jipa, o Júlio César já chegou dando chutão pra frente, aquele chutão assim, vou chutar que o juiz vai acabar. Mas não terminou ainda não, o juizão mandou seguir. Campeonato Rondonense 2024, transmissão exclusiva Rondovisão TV. Final. Rondônia Urgente com Marcelo Reis, de segunda a sexta, 11 da manhã. Final de jogo, o Genos conquista os... O tão sonhado 3 pontos, Adilson. A primeira vitória que não vinha, imaginem vocês. Há muito tempo. Elenco, é. Comissão técnica, diretoria e o torcedor que esperava por esse momento, onde o time que tem história, que tem uma grande torcida, encontrasse a vitória e se colocasse de vez dentro da competição. Agora fica muito próximo, tudo embolado ali do... Quarto lugar para baixo, tá tudo indecidido. Embolado, tudo embolado. Na estreia, o Jiparaná que viajou para a capital com o time, né, tendo a sua estreia
o seu técnico Márcio Parreiras, né? Que nesse momento, até um certo tempo ali, conquistava-se 3 pontos, mas essa esperança de virada do Genos, tão esperada pelo torcedor, aconteceu. Nesse momento, a classificação atualizada... Antes de atualizar, John, vamos dar prioridade. A gente tem a equipe de reportagem que está, inclusive, com um dos personagens do jogo lá, o Gabriel. Muito bem, Adil. Estamos aqui com o Nildo, zagueiro da equipe do Ji-Paraná e autor de um dos gols. E o Cefei teve a felicidade de fazer o gol, mas, infelizmente, a vitória não veio. Apesar disso, o Ji-Paraná segue bem no Campeonato Rondoniense. Não foi o resultado que a gente queria, né? Feliz pelo gol. Quanto mais hoje que é meu aniversário, a gente queria muito que a gente saísse com a vitória pra gente comemorar. Mas é isso que você falou, a gente segue vivo na competição, agora tem um jogo em casa, mudar a chave e já tentar buscar a vitória em casa. O que você acha que faltou pra o equipe do Ji-Paraná sair com a vitória aqui hoje? Faltou muito mais empenho. A gente tá deixando muito a desejar nas partidas, principalmente no segundo tempo. Muito bem, obrigado por nos atender. Adilson, nós ouvimos o Nildo, autor de um dos gols, autor do gol do Ji-Paraná, mas hoje a vitória saiu com a equipe dos Genos. Eu volto com vocês aí na cabine. Tá aí o aniversariante do dia e autor do gol da equipe do Ji-Paraná. Um gol de cabeça. Tava esperando ali uma vitória e nesse momento tá aí a equipe do Genos vindo com a torcida, né? Vamos rever aqui o gol do Nildo. Ele que fez o primeiro gol do jogo. E ali foi comemorar com o professor Márcio Parreira. Uma estreia do goleirão Dida também, né? Hoje aqui. Como tu disse, né, Dilson? Pé quente. Mas bora pro gramado? Pé quente e competente. Ele foi exigido e compareceu, hein? E no gramado tem os protagonistas do jogo, John. Vamos lá. Lena, quem que tá com você aí, Lena? Oi, John. Tô aqui, ó, com o autor dos 2 gols contra o Ji-Paraná e também o técnico do Genos para falar um pouquinho sobre como foi essa atuação. Wesley, fala pra gente qual a avaliação que você faz desse jogo contra o Ji-Paraná. Enfrentamos uma equipe muito boa, qualificada, tem bons jogadores, trocou de treinador agora. Quando enfrentamos uma equipe, quando troca o treinador, e eu conheço já as características, então foi um grande jogo. E queria deixar claro que os jogadores que o Genos tem são muitos trabalhadores. E o Genos não tem feito partidas ruins. O Genos vem falhando e a gente vem corrigindo. Aí chega no jogo, falha novamente, como falhamos hoje, uma bola. E no momento que a gente estava bem na partida, mas enaltecer esse grupo aí. Um grupo que está trabalhando muito e tem muito a dar ainda no campeonato. Olha, qual a estratégia, então, para a próxima equipe? Vamos enfrentar o Barcelona. É uma grande equipe. Gosto muito do estilo do Barcelona de jogar. Vai muito o que eu penso, futebol. Então, eu tenho certeza que vai ser mais um grande jogo para o Genos. Olena, antes de você passar para o grande protagonista, o artilheiro, pergunta para o técnico rapidamente, puxa ele do seu lado mais uma vez, puxa lá. Wesley. Porque é importante saber do técnico nesse momento, John. Como é que fica, Lena, como é que fica o clima de vestiário? O que, que significa essa vitória, que é a primeira no campeonato? Ele que falava tanto, né, da dificuldade que ele vem tendo de ter todos os seus titulares à disposição. Muito bem, Wesley, a Dilson está perguntando aqui como é que você avalia, né, essa primeira vitória aqui no Campeonato Rondoniense. Nossa, o nosso grupo vem buscando essa vitória desde o primeiro jogo, onde nós conseguimos jogar muito bem fora de casa contra o Ji-Paraná. E, cara, assim, o futebol, ele é mágico, né? O campo é vivo, o campo mostra as coisas. E a gente vem lutando para corrigir esses pequenos detalhes que diferencia, né? Penaliza ou faz com que a gente ganhe jogos. E hoje, erramos mais uma vez, mas tivemos um equilíbrio mental muito grande. Mas é como eu torno a dizer, esse grupo aqui merece. E hoje, graças a Deus, fomos glorificados aqui por Deus e a gente conseguiu essa vitória. Maravilha, obrigada de novo, técnico. Adilson, Lena, deixa eu dar uma palavrinha rapidinho com Lena, o Cabixi. Opa! Fala assim, Cabigol. Né? Cabigol. É o Cabigol. Fala assim, Cabigol, quando eu tô falando que você dois... é o Cabigol. O autor do 2 gols aqui, vitória contra o Galo da BR. Como é que você se sente, então, Cabixi, ter feito esses dois gols hoje aqui? Primeiramente, agradecer a Deus, né? Ele pôde me honrar. E quero dedicar esses 2 gols para minha querida mãezinha, que eu perdi faz 8 meses. Roseli, seu filho, está fazendo 2 gols aqui no estadual, para a honra e para a glória do Senhor Jesus. E estou muito feliz, né, cara? Nós buscávamos essa vitória,
Vimos fazendo grandes jogos, mas o resultado não vinha positivo. E graças a Deus, Deus nos honrou e saímos com os 3 pontos hoje, pude fazer os 2 gols da vitória aí. Ô, Lena. Obrigado. Pergunta se ele vai pagar o lanche pro Pablinho, porque o Pablinho, né, oportunizou esses 2 gols pra ele aí, né? Ó, tá perguntando se você vai pagar o lanche pro Pablinho, que ele que oportunizou você fazer esses gols. É, né, tem um trato aí com o homem aí, os caras já estão me cobrando, eu falei pra eles que ia fazer pix aí, quem pudesse me achar, né, pra mim fazer os gols. E eu, já me cobrou ali dentro do campo ali já, eu falei, e aí, o outro já tá pedindo açaí, eu falei, calma que ainda tem muito jogo aí. Ô, Lena, pergunta assim pra ele, se... O professor Wesley, agradecer o presidente Evaldo, que vem confiando no nosso elenco, e mandar um abraço pra todos aí, tamo junto. Maravilha. Oi, Adilson. Puxa o Dida aí também e pergunta pra ele se esse clima, né, de encontrar a vitória no campeonato muda a postura do elenco pros próximos jogos. Oi, Dida. Adilson tá querendo saber qual a avaliação que você faz aí através desse jogo e vitória contra o Galo da BR. É o nosso primeiro jogo do segundo turno, né? Uma boa tarde, claro, né? Uma falta de educação a todos os telespectadores que estão acompanhando ao vivo aí. E dizer que para nós é uma satisfação poder reiniciar o segundo turno dessa forma, contra uma equipe fortíssima, maior campeã do estado de Rondônia, que é o de Paraná, né? Parabenizar o grupo pelo empenho, a dedicação, a raça, a entrega pelo jogo de hoje. Nossa primeira vitória na competição, isso é muito importante, a gente estava atrás, em busca. E para iniciar o segundo turno dessa forma para a gente é algo que nos dá uma tranquilidade para trabalhar durante a semana para o próximo confronto. Ô, Lena, só pergunta se o dedo está 100%. Agora ele volta à titularidade absoluta, rapidinho. Puxa ele, rapaz, ele é grandão, mas foi ele embora, vai. Foi embora ali com o fotógrafo Adilson. Puxa ele, mulher, ficou com medo do cara porque ele é grande. Ô, Lena, obrigado, minha querida. Lena. Ô, Lena, a gente vai providenciar aqui o tamanho do Dida perto da Lena, né? Grandalhão, olhando pra cima. Lena, forte abraço. Obrigada. A você e o Gabriel, parabéns aqui, né, por essa cobertura. Nossa equipe no gramado, muito legal, né, Adilson? É verdade, não só a equipe no gramado, como também, né, as dezenas de colaboradores da Rondovisão TV espalhadas aqui pelo nosso Sim. estádio Aloysio Ferreira, lá na sede da emissora também, na Rua da Alegria, em todo o estado de Rondônia. No Elias Silva, ganhador, então, do brinde especial de hoje. Ingresso para o show do Belo, mais o vale-compras da Del Motos de R$200. Ah, já ganhou os 2 prêmios, né? Um só ganha tudo aqui, cara. Pronto. No Elias Silva, bairro Lagoinha. Muito obrigado. É claro que essa parceria entre a Rondovisão TV e a Federação de Futebol aqui de Rondônia é que faz com que a gente consiga evoluir cada vez mais com o campeonato profissional. E é sempre importante a gente destacar esse protagonismo da federação, né, João? Perfeito. E tem muitas... situações que as cobranças, elas têm que ser mesmo, tem que acontecer. Mas tem muitas responsabilidades que é do governo, da gestão pública, né, também, né, tem muitas coisas. E a parte da organização vem pela Federação, né, de Futebol do Estado de Rondônia. Forte abraço para todos que estão trabalhando e empenhados nessa competição. Com o jogo em andamento ainda lá em Vilhena, se o Neto conseguir atualizar lá e ver como é que está para a gente o resultado, se está 0-0, coloca a tabela mais uma vez, porque a gente atualiza para você como fica até esse exato momento, fechando basicamente a 6ª rodada do campeonato. Rapidinho, John, primeiro lugar Porto Velho, agora Gazin Porto Velho, 13 pontos. Gazin Porto Velho, 13 pontos, Gipa perdeu hoje, mas continua em segundo lugar com 9 pontos, Barcelona perdeu ontem, mas continua em terceiro lugar também com 9 pontos, e aqui para baixo, pelo jeito, informações que lá já terminou no Portal da Amazônia. Então só atualiza. O VEC continua em 4º, mas com 6. O União Cacoalense em 5º, mas com 6. E o Genos, que agora tem 5 pontos, mas ainda permanece na lanterna. A você de casa, o nosso muito obrigado pelo carinho aos nossos patrocinadores, a todos os clubes. E é claro que amanhã a gente continua repercutindo o campeonato na programação local da Rondovisão TV. Meu gogó de ouro! Durante toda a semana, né? Amanhã tem esse modelo aqui ao vivo, ao 12:15. Gente, forte abraço para todos, feliz Páscoa, uma semana abençoada. A gente volta a se encontrar no próximo final de semana com o Campeonato Rondoniense de Futebol na sua 7ª rodada. Campeonato Rondoniense 2024, é exclusividade. Ah. Rondovisão TV. Grupo Rondovisão, é aqui na Band. Forte abraço.